Acho que eu vou começar, né, Rafael? Pode passar. Não estender muito. Então, boa tarde a todos, sete participantes. Daqui a pouco vai entrando o pessoal aí, que sábado é meio complicado mesmo, mas provável que na semana o pessoal consiga. Mas, infelizmente, até então, meu horário é sábado para fazer os webcasts. Para quem não puder acompanhar agora, a gente sempre grava. Vou gravar aqui no Camtasia, eu estou gravando, inclusive. E a gente disponibiliza isso depois, posta aí, em qualquer FTP, para o pessoal baixar. Gravação já iniciada aqui, beleza? Então hoje o webcast de hoje é sobre valor de negócio com Office 365. Então, o assunto, o foco hoje não vai ser a parte técnica, né? Deixa eu só mutar aqui o microfone. Beleza. Então, o assunto hoje é mais a visão técnica, a visão de negócio, né? Para o tomador de decisão, para o dono de empresa, para o CEO, aquele cara que vai decidir se coloca ou não Office 365 dentro da empresa. Quando eu falo de Office 365, na verdade eu quero falar de Microsoft Online Services de um modo geral, que nós temos hoje na plataforma Microsoft, não só Office 365 quando a gente fala com o foco cloud. Nós temos o Windows 10, que é o gerenciador aí de centralizado para suporte, onde você faz atualização, ele faz papel de WSUS, né, comparando mal assim. Faz papel de WSUS, ele atualiza todos os Windows, ele faz todo o gerenciamento do Microsoft Endpoint Protection, que é a versão do Windows 10, do antivírus Microsoft gratuito, que é o Microsoft Security Essentials, né? Temos soluções aí voltadas para a nuvem, bem escalonável, que é o Windows Azure, SQL Azure, dentro da plataforma cloud. Então temos um leque de opções, um leque de produtos Microsoft hoje, que atende essa demanda de cloud, tá? Agora, se eu volto meu foco, meu olhar para a plataforma de colaboração e produtividade Microsoft, eu tenho Office 365 em resposta. E hoje o foco disso é falar realmente os benefícios para todo tomador de decisão. Quando eu falo isso, eu não falo só para o gerente da empresa, o CEO, o dono, o que seja. Eu também falo para o administrador de TI, que está ali junto, né? É ele que vai requisitar, falar o que precisa, o que não precisa, né? Ele que vai sinalizar quais são as necessidades de TI, basicamente dizendo, dentro da empresa. Então ele precisa estar junto das decisões também. Ele precisa saber o que é necessário, o que vai abaixar o TCO, o custo efetivo total, né? O que vai otimizar todo o trabalho da equipe, dos times, das equipes dentro da empresa. Então ele tem que estar junto, na verdade, né? Só que como o foco hoje não está voltado para um webcast técnico, é mais com valor comercial mesmo, então a gente vai estar falando mais de produtividade, tá? E não muito de gear sync, de itens dentro de Office 365 para configuração e deploy, tá? Isso a gente vai deixar para webcasts mais para frente. Então, para quem não me conhece, eu sou Maurício Casemiro, da Mitac, especialista em Office e Microsoft Partner Network. Estou aí na jornada de estudos para entusiastas em soluções online, comunicações unificadas Microsoft. Vou passar o slide aqui. Opa, acho que carregou aí para vocês. Legal. Então nós temos alguns números aqui, pessoal, que são números oficiais Microsoft, tá? Esses números aqui foram atualizados no último treinamento para partners, para treinamento de Office 365. Então, qual que é o valor de negócio para Office 365 quando a gente pensa no consumo de produto, né? As pessoas hoje, elas visitam muito as redes sociais para assuntos internos dentro da empresa. Nós sabemos que nós, cada vez mais, nós temos pessoas acessando recursos externos, né, para atualizar-se de informações, para manter-se sincronizado até com outras empresas, com outras filiais, e não ficar abstado ali a informações internas da empresa, né? Isso para informações externas, para atualização, notícias, né? Isso acontece muito. E cada vez o cenário é mais favorável a isso. Nós temos o Outlook Social Connector, inclusive eu fiz um screencast esses dias referente ao Social Connector, que vem aí para responder esse tipo de demanda, que é realmente a necessidade que as pessoas têm de estar interagindo com o LinkedIn, com o Facebook, por exemplo, que são redes sociais muito utilizadas para pessoal de negócio, para pessoal de empresa, e que vem aí fazer parte de um plugin para Microsoft Office, para Microsoft Office Outlook, e que vem entender essa necessidade de comunicação.
custo de infraestrutura e a complexidade que isso leva, né? Então nós temos hoje N possibilidades, N fatores que levam a pessoa a decidir por determinada estrutura, infraestrutura de TI. Então nós temos empresas de médio porte, grande porte, pequeno porte. Isso abre um leque de possibilidades onde eu tenho como configurar o meu parque tecnológico, o meu ambiente de TI de várias formas. Isso vai muito na necessidade do departamento, do financeiro, da empresa mesmo como um todo. O que nós sabemos é que hoje nós temos muitas empresas com solução host, né? Soluções locais. E na verdade, os produtos Microsoft para soluções locais, vou até passar o próximo slide aqui, gera uma força de trabalho. Nós chamamos de multigeração, né? É até um número oficial isso aqui, tá? 4 milhões de nascidos neste milênio entram para a força de trabalho anualmente. Então essa demanda aumenta cada vez mais, né? E a demanda para espaço, eu digo espaço físico mesmo, para servidores, data centers e hospedagens, etc., ela aumenta também cada vez mais. Bacana. 84% aí das organizações têm força de trabalho remota. Pessoal, vamos pensar nas no, no qualquer setor de mercado aí. Vamos falar de varejo, por exemplo, que a gente vê muito. Eu posso falar um pouquinho de varejo, que eu já trabalhei em lojas, onde nós temos trabalhadores remotos, nós chamamos de kiosks workers, né? São trabalhadores remotos que não ficam dentro da filial, que não ficam no escritório, que não ficam na filial, na matriz. Eles viajam pelas filiais, né? Eles saem para fora também das filiais, eles vão para outros campos, né? Eles vão a campo trabalhar, então eles levam os seus notes, eles levam os seus tablets, eles levam os seus smartphones. E esses colaboradores, esses trabalhadores também têm que estar atualizados. Eles também têm que ter a informação que o pessoal de lá de dentro tem, né? É claro que eles não vão estar utilizando a todo momento como o pessoal de escritório utiliza, mas eles precisam estar informados, estar sincronizados para a produtividade funcionar. Vamos supor, se você vai fazer uma venda externa, que você tem que visitar o cliente, né, porta a porta mesmo, e você tem um smart, você tem um tablet, você tem um pocket, o que seja, e você tem um sistema conectado da empresa, você faz a venda ali, isso já cai no servidor da empresa, isso já cai no sistema da empresa, seja ele qual seja. Seja ele qual for. Isso já atualiza as vendas, você já tem na empresa como gerar um relatório atualizado, incluindo aquela venda externa daquele cara, kiosk worker. Tá? Então, isso vem crescendo cada vez mais também. Olha só a massividade que nós temos de 84% de trabalho remoto. E quando eu falo de trabalho remoto, não é só de kiosk worker também. Eu falo no caso de suporte, né? Eu falei de varejo. No caso de suporte, é trabalho remoto mesmo, é serviço remoto. Essa demanda, ela aumenta cada vez mais. E esse cenário, ele faz com que a ascensão da nuvem, seja inevitável. Porque a nuvem, na verdade, é a base de tudo isso. É o que possibilita essa comunicação entre espaços muito grandes, né? Entre pessoas muito distantes, entre serviços e empresas muito distantes. Então ele vem para conectar, ele vem para sincronizar, ele vem para colaborar a informação, o sistema, a infra que essa pessoa precisa, que essa empresa precisa, que esse grupo de empresas, de pessoas precisam, para que a coisa funcione, né? E para que o resultado saia. Então nós temos aqui 80% de ascensão em nuvem, tá? Esse PPT aqui depois eu vou disponibilizar ele em forma de leitura, apresentação de slide do PowerPoint. Vou postar em SkyDrive e coloco no blog para vocês. O vídeo também. Então, futuro da produtividade. O que é cloud, né? Os que estão vendo aqui já estão na sala, já tem uma boa noção do que é cloud, mas para as pessoas que irão ver depois, cloud está nascendo agora, na verdade, se a gente for dar uma olhada e pesquisar isso a fundo, né? Nós temos um mercado muito grande ainda para frente de cloud, né? Está engatinhando ainda, os serviços estão surgindo agora. E veja bem, se eles estão surgindo do jeito que eles estão surgindo, maduros, que eu considero muito maduro essa linha de produtos cloud Microsoft, você imagina como que vai estar daqui a algum tempo, né? Então a cloud está nascendo agora, as empresas estão acordando para a cloud, as empresas estão começando a enxergar. Talvez as grandes organizações seja até obrigatório ter que tomar conhecimento sobre isso. Mas pequenas e médias empresas, muitas empresas ainda não sabem. Tem clientes que eu pergunto o que é Office 365, não sabe, o que é cloud, não sabe, o que é nuvem, não sabe ainda, né? Porque estão agarrados lá aos seus servidores, né? Eu até brinco, aqueles servidores bege lá, enferrujados, né? Aquela gavetinha, aquele armário lá cheio de software de caixinha FTP, né? Com
com SQL, com Windows Server 2003 e com Exchange também, versões antigas, Office 2003, etc. Nós temos muito esse cenário para pequenas e médias empresas hoje, e isso vai mudar. A tendência é que pequenas e médias empresas também migrem para a cloud. Tá? Isso se torne um default, um padrão, inclusive com coexistência, né? Ambientes híbridos. Então nós temos uma realidade hoje de produtividade dentro de Office 365, onde eu posso trabalhar em um computador, em um PC, eu posso trabalhar em um telefone, um smartphone, e eu posso trabalhar também em um tablet, em qualquer outro device e também no browser. Tá? Então a necessidade do software, né, do dispositivo hoje, ele não é necessário, porque tendo um browser com conexão à internet e compatível, né, nós, com Office 365 nós temos, por exemplo, hoje Firefox, Google Chrome, Internet Explorer. Você tem acesso a todos esses dados, a todas essas informações e todos os serviços do Service Online Microsoft. Então, de tópicos aqui nós temos comunicações unificadas dentro de todo esse ambiente, PC, telefone e navegador. Tá? Isso virou um conceito hoje, tá? No PC, no telefone e no navegador. Então, você tem todas as possibilidades de comunicação na sua mão com o serviço Microsoft configurado. Tá? Na sua mão, na sua casa ou em qualquer local, em qualquer horário. Nós temos colaboração e produtividade na parte de colaboração mesmo com SharePoint, tá? Quando eu falo de colaboração vinculada ao SharePoint, eu não quero dizer que apenas SharePoint me traz colaboração de arquivos e dados. Não, toda a plataforma te traz. É que conceito de SharePoint vem de colaboração, né? Onde eu compartilho uma biblioteca de documentos, um arquivo, eu submeto um blog, eu publico um blog e isso vira, na verdade, uma rede social interna corporativa onde eu posso estar postando as informações dos colaboradores. Mas na verdade o link também é a colaboração, não é só conectividade, não é só comunicação. Quando eu subo um anexo para uma sala de reunião dentro do Microsoft Link 2010, eu estou colaborando, tá? Quando eu subo um PowerPoint para o Microsoft Link 2010, as pessoas interagem com aquele PowerPoint, aquela apresentação, onde elas fazem anotações, elas fazem desenhos gráficos e aquilo se torna produtivo de uma tal forma exponencial. Eu também estou colaborando, eu não estou apenas conectando. Tá? Pesquisa de conteúdo corporativo, isso está tudo integrado, gente. O Search hoje ele faz parte de todos os aplicativos Office, isso tá na nuvem também. Tá? Eu não consigo apenas buscar um e-mail na minha engine do Microsoft Office Outlook. Não, eu posso ir hoje no Outlook Web App e fazer o mesmo. Tá? A busca, o motor de busca, ele é totalmente avançado para esse tipo de pesquisa, onde ele me traz todos os caracteres que ele trazia no meu on-premises, no meu Outlook aplicativo, dentro da suíte desktop. Tá? E você pode, por exemplo, no link, ir buscar pessoas dentro da organização através de uma busca. Né? Em cenários onde tem empresas grandes, onde tem megacorporações, você tem muitos funcionários onde, se você é um colaborador novo, ou colaboradores que saem e entram, você não consegue muitas vezes assimilar. Né? Vamos supor que tem um departamento onde várias pessoas cuidam daquele produto, né? Seja qualquer setor aí vamos falar do varejo de novo, por exemplo, né? Você tem um departamento ali de marketing, por exemplo, dentro do varejo. E dentro desse departamento você tem várias pessoas que cuidam de marketing. Você não sabe de todos os nomes de todas as pessoas que cuidam desse departamento. Então você digitando marketing, você está buscando, você está fazendo um skill, uma busca por habilidade dentro do SharePoint. E o link vai te trazer essa resposta. Vai te relacionar todos os caras que respondem por marketing. A partir daí você fala, opa, esse cara aqui que eu quero entrar em contato. Você economiza tempo, você tem suas comunicações unificadas, você otimiza toda uma preocupação. Você otimiza todo um recurso que você, na verdade, faria o quê? Ligaria para alguém, essa pessoa te informaria: ah, a nova pessoa que entrou tem o um nome tal. Qual que é o ramal? Ah, não sei, liga para outra pessoa. Pegou o ramal? Ah, agora liga para outra pessoa. E aí é você? Beleza. Olha o tempo que você perde. Claro, eu fui lá, fiz toda uma historinha para poder contar, mas isso acontece na verdade. Né? Se nós não temos uma infraestrutura preparada para as comunicações unificadas e colaboração dentro da empresa, né? E o Office 365 vem te fornecer isso. Ele vem te fornecer produtividade através dos aplicativos e dos serviços Microsoft, tá? Business Intelligence, você pode estar conectando agora a Microsoft Dynamics CRM ao seu Office 365. Então a produtividade é exponencial, tá? Até a presença de link, que eu vou mostrar daqui a pouco para quem não conhece ainda, ela é possível, totalmente possível dentro do CRM. Então você tem toda uma infraestrutura de ERP, CRM, produtividade, colaboração, desktop e online.
dentro do Office 365 e soluções Microsoft Online Services, tá? Eu acho que agora está aparecendo melhor o PPT para vocês aí. Legal. Rafael, tá ok o PPT para vocês aí? Acho que Tá, agora tá agora tá perfeito. melhor. Legal. Beleza. Então vamos falar um pouco aqui de produtividade e colaboração em cloud. Junto com o aplicativo Desktop, que é o Microsoft Office 2010, tá? Então, o que inclui Microsoft Office 365? Office Professional Plus, que é a versão mais completa para voltadas para empresa, para organizações do Office 2010. Exchange Online, versão online do Microsoft Exchange 2010. SharePoint Online, versão online cloud do Microsoft SharePoint Server. E o Link Online, versão online cloud do Microsoft Link Server, tá? A Microsoft ela tem hoje duas vertentes, tá? Ela tem os produtos on-premises. Tá? Essas versões, que são as versões mais recentes dos produtos de mensageria, comunicação e compartilhamento, que é SharePoint, Link e Exchange Server, tá? Nas versões 2010, inclusive Office 2010, a Microsoft disponibiliza toda a infraestrutura, todos os aplicativos para as empresas através de uma estrutura cloud, tá? Entrega para você através de serviços no navegador. Então, quando eu falo em cloud, quando eu falo de Software as Services, que é um novo conceito de licenciamento, um novo modelo de licenciamento. Eu estou falando que a Microsoft tem lá um data center dela, tá? São data centers geolocalizados, espalhados por todo o mundo, né? Então a Microsoft tem diversos data centers, onde se um data center cai, se algum serviço cai em determinado data center, o outro vai segurar, está sincronizado, tá? Então o que que acontece? Ah, como que funciona? Você está falando que é o Exchange Server entrega através de um serviço? Sim. Você tem no data center da Microsoft um Exchange Server, certo? Ele funciona através de uma entrega de serviço, claro que isso tem todo um credenciamento, onde você tem uma infraestrutura cloud de nuvem pública, tá? Vamos explicar isso mais para frente para vocês. E esse Exchange Server vai ser entregue para você que tem uma conta de Office 365, para o seu usuário, para todo o seu campo de colaboradores, através de uma estrutura de uma infra cloud, tá? Então você vai acessar isso através de um serviço. Ah, mas está falando que eu não posso conectar aplicativos, eu não posso conectar o meu Outlook, por exemplo? Eu sei que meu Outlook funciona com o meu Exchange Server 2007. Não, você vai poder conectar sim. O serviço, na verdade, a infra de rede, na verdade, vai ser entregue através do link de internet, tá? Então você não precisa mais se preocupar com o seu com a sua infra local, com seus servidores, com as suas máquinas. Hardware, esquece. Atualização de software, se preocupar com um cara de TI que vai estar lá formatando a máquina, reinstalando o server, reinstalando o Windows, né? Apagando incêndio aqui e ali, esquece. Isso fica para a Microsoft hoje com o Office 365. Você vai otimizar todo o seu tempo que você gastava, né? E inclusive os seus custos, porque isso gera um custo. Atualização de software gera um custo. Se você vai atualizar de Windows Server 2008, né, independente do tipo de licenciamento, para Windows Server 2008 R2, por exemplo, ou vai trocar de um Small Business para um completo, você tem um custo de licenciamento. Você vai pagar uma equipe de TI, sejam 3, 4 colaboradores, independente do tamanho da empresa, você tem um custo com pagamento de salário para essas pessoas, com honorários, como seja a forma de contrato com essas pessoas, tá? Você tem hardware. Hardware é risco, porque a qualquer momento pode surgir qualquer incidente de qualquer família, né? Então pode ser um incidente físico mesmo, onde você tem que trocar todo o seu hardware, queima de placas, periféricos, né? Ou até mesmo de software, problemas no software, você vai ter que, enfim, o seu TCO ele aumenta, tá? Com Office 365, você tem todo esse tempo que você gastaria, você tem, você pode deixar com a Microsoft, tá? Deixa eu só ler aqui. Ah, beleza. Tudo ok? Maravilha. Então ele te entrega isso, tá? É o Exchange Server lá, na cloud, lá no Data Center Microsoft, é o SharePoint Server lá, Data Center Microsoft, isso numa nuvem pública, onde você tem serviços padronizados. E ela te entrega isso através do portal do Office 365 numa interface cloud, numa interface, uma interface web, tá? Nós temos algumas informações aqui da realidade de hoje para o Office 365. Falando resumidamente desses produtos que eu acabei de dizer para vocês, tá? Então nós temos o Office Professional Plus com os aplicativos. Vou até abrir aqui para vocês na pastinha. É rapidinho. Nós temos o Access 2010, o Excel, InfoPath Designer, InfoPath Filter. Nós temos o OneNote, o Outlook, PowerPoint. Nós temos Publisher, nós temos SharePoint Workspace e Word, tá?
Então, e também o Microsoft Link, que você pode obter hoje no Office 365, no Office Professional Plus, no Office 365, que vem junto com o licenciamento, tá? Então você tem um licenciamento pré-pago. Primeira coisa que muda, que é o conceito que na verdade foi divisor de águas aí, é o conceito para Office Professional Plus, para Suite Microsoft Office, porque hoje, dentro de Office 365, o conceito FPP foi embora, o conceito do CAL foi embora. Antigamente você estava acostumado, né, vai montar uma infra lá, você é administrador de TI, você é o cara de TI, né, você que mexe com TI, você comprava o Office, qualquer software, tá? Windows 7, qualquer software. Você está acostumado a ir lá, comprar o FPP, a sua caixinha, né, possuir aquele software, portar a nota fiscal daquele software, né, o CD realmente, e fisicamente ir lá fazer a instalação, fazer o deploy do seu parque tecnológico. E aí a questão de licença, entra a questão de licenciamento, se você for fazer um licenciamento Software Assurance, você tem as CALs, onde você paga por um licenciamento de Software Assurance, e você instala esses licenciamentos através de uma única distribuição de software entregue nas suas máquinas, nos seus clients. Tá? Então nós estávamos acostumados com esse modelo de licenciamento anterior. E Office 365, Cloud Power Microsoft, entrou para poder modificar todo esse panorama. Tá? Então, o que que você tem hoje dentro de Office 365? Pagamento por usuário mensal. Tá? É isso que é o SaaS, é Software as Services, é serviço sobre software. Então, hoje você paga mensal pelo Office, olha que bacana. É interessante, né, você falar que paga mensal pelo Office. É até engraçado, eu brinco muito com os amigos, falo, vou pagar, peraí que eu estou subindo na lotérica, eu vou pagar meu Office, a mensalidade do meu Office. Fica soa meio engraçado, mas é realmente isso. Você paga pelo que você usa. Imagine. Eu preciso de um Office Professional. Olha só, olha, vamos imaginar a seguinte situação. Eu tenho uma empresa que tem 20 funcionários. Pronto, é uma empresa pequena, né? Vamos dividir esses funcionários aí em alguns departamentos e sobre algumas atividades. Beleza. Eu sei que eu preciso que dois funcionários, por exemplo, utilizem o Microsoft Access 2010. Poxa, o Microsoft Access 2010 está presente apenas na versão Professional, de Professional para Professional Plus. As versões anteriores não possuem Access. E eles precisam de banco de dados. Eles precisam desenvolver banco de dados através de Access. Bacana, o que que eu vou ter que fazer? Adquirir para esses dois funcionários duas licenças de Office Professional, pelo menos, FPP. Tá? E aí, eu vou estar pagando aproximadamente, eu vou até pesquisar aqui rapidinho enquanto eu falo para vocês. O preço do Office Professional deve estar por volta de mil e pouco. Sabe me dizer, Rafael, mais ou menos? Os Professional Isso. 2010? Isso, o Professional 2010. Ah, não faço ideia. Deixa eu dar uma pesquisadinha aqui rapidinho, é bem breve. Aqui, site do Office.com. A sorte é que a conexão está ajudando hoje, está um pouquinho mais rápida. Ó, 1.399. Legal, esses caras precisam de Access, tá? Vou estar pagando aí. R$ 2.798. R$ 3.000 para duas licenças de Office e Professional Plus FPP. Beleza. Gente, vamos botar isso na calculadora. Se a gente tem uma licença de Office 365, você paga por mês para esses dois usuários. Só para esses dois? Não, pela quantidade de licenças que você comprar. Hoje, o Office Professional Plus, que está dentro do Office 365, ele faz parte da assinatura de Office 365. Eu não estou falando que você precisa comprar uma licença de Office 365 e depois adquirir uma licença SaaS de Office Professional Plus. Não, ele está junto da sua licença. Então, hoje você paga 6 dólares por usuário mês dentro de Office 365. Ah, Maurício, mas eu estou pagando apenas a licença de Office Professional Plus sobre um modelo de licenciamento SaaS. Não. Você está pagando toda a assinatura. Quando eu falo que você paga 6 dólares mensais por usuário, você está pagando pelo Exchange Online, pelo Link Online, pelo SharePoint Online, pelo Office Professional Plus Online. Então, olha só a modificação que a Microsoft fez, né, a aposta que ela fez dentro de uma suíte de produtividade online, incluindo a sua menina dos olhos, né? Porque o Office é a menina dos olhos. Eu acredito que o Office é a menina dos olhos Microsoft, né? É um produto muito bem desenvolvido desde o seu início, né? É um produto referência da empresa. E ele está hoje dentro de Office 365. Então a aposta foi grande. Para a Microsoft fazer isso, ela não ia fazer de qualquer forma arriscar um produto tão importante assim. Né? E como que ela entrega isso de forma online para o cliente? Office Web Apps, tá? É o Office nas nuvens. Então, além de você ter o seu aplicativo dentro do seu desktop com todos os seus aplicativos, Word, PowerPoint, Excel 2010, tá? Publisher 2010 para quem mexe com design,
com publicação de folhetos, etc., você tem o Office Web Apps, onde você vai ter quatro aplicativos online inicialmente, tá? Que é o PowerPoint Web Apps, o Web Apps, o Word Web Apps, o Excel Web Apps e o OneNote Web Apps. Ah, então ele te entrega isso de uma forma online, através do navegador, através do browser. E as funções de edição também estão dentro de Office Web Apps. Vou mostrar para vocês, para quem não viu ainda, neste webcast, tá? Eu tenho o link online, que é uma ferramenta extraordinária, tá? Na verdade, eu não consigo puxar sardinha para nenhuma ferramenta, que quando olho para um, eu fico olhando para as duas com cara meio que te abandonado, né? Todos para mim são muito bons, né? Exchange Online, meu, quem vive sem e-mail hoje, né? Se cai um e-mail, presta atenção, se uma empresa que depende das comunicações, porque você tem hoje o e-mail como a ferramenta mais importante de comunicação, certo? Esse ainda é o cenário hoje. O e-mail é a ferramenta mais difundida para comunicação interna e externa, tá? Então, imagine você, se um e-mail cai na empresa, se uma infraestrutura de mensageria cai na empresa, o que acontece? O cara de infra ou apanha ou morre, né? Um dos dois. Ele tem que dar jeito ali. Estou brincando meio assim para poder exemplificar. Tá? Mas e-mail é muito importante, tá? SharePoint vem aí para fazer toda a conexão deste ambiente, tá? Então ele vai conectar as pessoas, ele vai compartilhar o que as pessoas precisam, tá? E o link vem para mensageria instantânea, para presença, para compartilhamento de arquivos também, para conectar. Olha ele conectando também. Então não é só um aplicativo que conecta. Esses aplicativos, pessoal, é importante que se entenda que eles são todos integrados dentro de Office. Então o Office se integra com tudo. Ele se integra com Exchange Online, com Link Online, com SharePoint Online. O SharePoint também se integra com o Link Online. Ele tem presença de link, então posso chamar uma conversa a partir de qualquer parte de site, de equipe colaborativa dentro de SharePoint. Exchange Online, a mesma coisa. Recebi um e-mail de uma pessoa que está offline, da pessoa que está online, eu vou conseguir identificar isso. Eu vou conseguir saber se a pessoa pode me atender ou não. Eu vou conseguir otimizar as minhas comunicações, tá? Com o Link Online. Passar mais um slide aqui. Opa, voltei um. Benefícios para o negócio se mudam para a nuvem, tá? Então você reduz custos operacionais, o seu TCO cai lá embaixo, você não se preocupa mais com hardware, com atualização, com update, tá? Isso a Microsoft faz para você no data center. O bacana é que você conecta o seu navegador, você vai, por exemplo, no seu Outlook Web Access ou Outlook Web App. Você conecta no seu navegador. E está lá a versão mais atualizada, a versão melhorada do produto. Você não precisa receber nenhuma service request, você não precisa receber nenhum service update, fazer nenhum reboot no sistema, no seu servidor. Você não precisa parar a sua empresa para poder atualizar suas máquinas, os seus clients, os seus servers. Tá? A Microsoft faz isso para você. Logou, a última versão vai estar lá disponível para você, atualizada. Tá? Isso é muito bacana. Você tem flexibilidade e rapidez e facilidade. Isso também é bem interessante. Porque quando eu falo para você que você consegue trabalhar dentro de uma infraestrutura de cloud, você consegue trabalhar no PC, você consegue trabalhar no seu smartphone, no seu device, no seu mobile, você consegue trabalhar na internet. Então não há nenhum cenário onde você tendo uma estrutura, uma infraestrutura de cloud, você fique fora do acesso às suas informações que você precisa. Não tem hoje, com o Office 365, a história de que, ah, tô sem o meu notebook, não consigo acessar as informações. O dia hoje vai ser improdutivo. Poxa, você tem acesso ao Outlook Web Access, você tem acesso ao seu Outlook na web. Então, sobre qualquer dispositivo com acesso à internet, você acessa essas informações. Você tem um Windows Phone, Windows Mobile, onde você baixa o aplicativo e você tem conexão com o SharePoint dentro do seu mobile, com o Link. Você tem cliente para Link hoje que você instala no seu Windows Phone e você consegue ter acesso a toda a sua organização e ter acesso aos recursos do Communicator 2010, tá? O Link, para quem não conhece ainda a ferramenta, é o Office Communicator, tá? Office Communicator 2010, na versão 2010. E onde fui parar o Live Meeting? Que é a ferramenta que nós estamos utilizando agora para demonstrar esse webcast. Ele está dentro de Link, tá? Houve uma conversão das atividades. Na versão 2007, onde nós tínhamos um panorama totalmente diferente, Office 2007, Beeples, né? Office 365 é a evolução do Beeples. Business Productivity Online Suite, tá? Então nós tínhamos o Microsoft Communication Services, onde nós tínhamos o Live Meeting, Office Live Meeting e Office Communicator. Communicator para comunicação de mensagens instantâneas, vídeo, voz, e o Live Meeting para reuniões, onde nós temos alguns recursos como o que nós estamos utilizando agora. Compartilhar um PPT,
Isso é muito produtivo, isso é muito bacana. Vejam bem, se eu não tivesse a possibilidade de usar esse recurso com vocês agora, compartilhar para PT, vocês ouvirem minha voz e verem o que eu estou fazendo, o que eu estou passando para vocês, né? E isso na versão 2007, viu? Versão anterior. Qual seria a outra plataforma que te oferece, todo esse poder de colaboração e produtividade? Nenhuma. A Microsoft, ela te dá essa possibilidade integrada dentro de Link através da versão 2010, onde você tem o Communicator e o Live Meeting no mesmo, na mesma ferramenta, tá? Dar às pessoas ferramenta para serem produtivos. Então é isso. No PC, tá? Na web, no telefone, você é produtivo em qualquer lugar, a qualquer momento, com Office 365, com Microsoft Online Services. Vou passar rapidamente esses slides aqui, que é apenas para reforçar o que eu estou dizendo, tá? A melhor experiência de produtividade, trabalhar em conjunto com mais inteligência. Os aplicativos hoje eles estão mais inteligentes. Nós sabemos que isso é uma tendência, que todo aplicativo, toda nova versão de aplicativo, ela tem um aprimoramento, senão não justifica, certo? O lançamento de um novo produto, de uma nova versão de produto. Então nós sabemos que, por exemplo, um aplicativo quando ele é lançado, uma nova versão, ele tem uma nova feature, ele tem uma nova atualização, ele vai ter novas funcionalidades, né? Ou funcionalidades melhoradas. E dentro de uma visão de colaboração e produtividade, isso vem a calhar e muito. Porque se você tem hoje aplicativos conectados, você tem um programa seu ERP, que é o seu programa de gestão de negócio mesmo, onde você tem cadastro de estoque dos seus produtos, dos seus clientes, você tem o cadastro dos seus funcionários, você tem o cadastro financeiro do que está faturando na empresa, do seu faturamento, do seu financeiro, tá? Você tem um ERP. Você tem um CRM, que é um software de gerenciamento de comunicações com seus clientes, onde você vai saber por histórico de comunicações o que o seu cliente gosta de comprar, quando ele gosta de comprar, que tipo de produto, de serviço ele gosta de comprar, o CRM serve para isso, né? Então, se você tem um aplicativo de CRM, de ERP, você tem um aplicativo de gerenciamento de banco de dados, você tem uma infraestrutura de server e você tem aplicativos de desktop para comunicações unificadas, mensageria, para sites de equipes colaborativas onde você joga informação lá e a equipe sincroniza aquilo. E aquilo funciona de uma forma produtiva de modo geral. E você tem Office 2010 para trabalhar tudo integrado. Olha o poder que a tua empresa tem para isso funcionar, para isso dar certo. Então, quando eu falo de inteligência de aplicativos em conjunto, é isso, tá? Acesso em qualquer lugar. Mais uma vez batendo na tecla aí, tá? Disponibilidade e escalabilidade. Tá? No PC, no telefone, no browser. Trabalhar com o que você conhece. Isso é muito legal. Porque se você tem uma solução de aplicativos para escritório. E você tem que modificar todo o seu esquema de treinamento com a sua equipe, você tem que treinar a sua equipe, parar a empresa, fazer uma escala, ó, agora o departamento financeiro fecha, vamos lá treinar, porque tem um novo software que a gente vai implantar aqui para de aplicativo de escritório. Parou o financeiro, ficou lá travado. A empresa não anda sem o financeiro, a empresa na verdade não anda sem nenhum departamento. Vai atrasar alguma coisa, certo? Treinou, volta, agora vai o comercial parou a empresa, né? Dependendo do tipo de ramo da empresa. Então quer dizer, se você tem Office, que é uma ferramenta que você conhece há muito tempo, trabalha com ele há muito tempo e tem uma desenvoltura muito grande com o Office, porque é ferramenta líder de mercado, tá? Porque é solução líder de mercado e é a melhor solução realmente quando eu falo de business, quando eu falo de negócio, quando eu falo de produtividade, quando eu falo de qualidade de produto, tá? Não porque eu sou especialista em Office, eu puxo sardinha mesmo, porque o produto é bom, tá? Eu visto a camisa Office, porque o produto é bom. Então, se você tem todo esse panorama, onde a sua equipe já tem a familiaridade de trabalhar com Office, através de Office 2007, onde foi implantada a Ribbon, que é a faixa de opções, você tem grupos de ferramentas e tudo ali junto, né? Ferramentas semelhantes, e você tem essa possibilidade de trabalhar melhor com isso, porque você já está familiarizado com a ferramenta, é muito melhor. Você não gasta com treinamento para funcionário. Você não precisa parar a empresa para poder treinar funcionário por causa do novo software que chegou, e ele vai ser integrado a todo o ecossistema de softwares que você tem na empresa, de serviços que você tem na empresa. Então o Office te dá essa possibilidade, tá? É uma exclusividade do Office 365. Por isso que Office Professional Plus está dentro de Office 365. A Microsoft quis fazer essa hegemonia, na verdade, né? Conectar os serviços com aquilo que você já conhece. Então é menos trabalho, não tem que ter treinamento, não para a empresa, você já está familiarizado. Só vai para frente, né? Você só evolui. Segurança e confiabilidade. Essa parte é extremamente importante.
99,9% de tempo de atividade garantido. Já ouviram falar de SLA, de SLA? É isso, tá? É o contrato que a Microsoft garante quando você compra uma licença de Office 365. O SLA não é nada mais do que 99,9% de garantia que a Microsoft te dá do retorno garantido daquele produto. Veja bem, quando eu falo de InfraCloud, eu falo de uma empresa que hospeda serviços, que hospeda softwares e que te entrega isso de forma de entrega sobre serviço, sobre demanda, tá? Através de uma plataforma de nuvem pública. E ela vai te garantir algum percentual que seja no seu contrato de assinatura que aquele software funcione. Você não vai comprar um serviço se você não tiver confiança que aquele serviço funcione. Até porque você depende da disponibilidade para que a tua empresa funcione. Se aquele serviço parar, a tua empresa para, né? Então a Microsoft lá te dá 99,9% de atividade. Poxa, é disponibilidade pra caramba, né? Poxa, e 1%? Quando isso acontecer? Se isso acontecer, e acontece sim, porque eu já aconteceu comigo, inclusive fiz um screencast aí. Quem quiser visitar meu blog é mcssc.wordpress.com, onde eu estava online e de repente caiu o link. Eu estava até com o Osmar Fonseca, ele está conosco aqui na sala, também vai ser o cara de Office 365 aí, tá? Focado em Office 365. E de repente caiu o link. Ele falou: pô, caiu o link, nunca tinha visto nada cair em Office 365. Legal, caiu. E aí nós gravamos, né? Fizemos todo um plantão em cima, ficou até engraçado o vídeo. Fizemos um plantão em cima para poder acompanhar como que a Microsoft trabalha em cima disso, desses 1% de SLA, tá? Então, em 15 minutos, todo o serviço de link foi estabelecido no mundo inteiro, tá? Porque foi, na verdade, uma manutenção a nível mundial. Esses 1%, aonde fica registrado, nós comprovamos isso, que fica registrado no Conselho de Administração do Office 365, todo e qualquer serviço, manutenção que a Microsoft vai fazer nos data centers, eles registram isso e o retorno é garantido, o retorno financeiro, tá? Então, se você está pagando mensal por aquele serviço, com garantia de 99,9%, se 1% cair, esses 1% ou mais, ele vai ser devolvido financeiramente para você na assinatura como desconto, garantido pela Microsoft. Então, olha a garantia que a Microsoft te dá em cima disso, tá? E por último, controle e eficiência do TI. É o que eu falei para você. Esquece hardware, esquece software, tá? Esquece os seus pré-históricos servidores lá com Windows Server 2003 ou com 2007, 2007, com 2008, 2008 R2. Não tem problema. Pode esquecer ele. Vai para a nuvem, vai para a cloud, faz uma migração. Se você não quiser uma migração completa, faz uma coexistência. Tá? Implementa você que trabalha com Office 365, você que vai fazer a implementação, deploy de Office 365, faz um ambiente híbrido para poder o seu gerente, o dono da empresa, o CEO, ter a segurança de que realmente Office 365 funciona, que cloud funciona. E a partir daí você vai migrando gradativamente e depois você faz a migração completa para cloud, tá? E deixa de se preocupar com reinstalação, com formatação de Windows, com entrega de serviços, com reboot, com manutenções, etc, etc. Desafio para o negócio. Então aqui nós temos três questões iniciais, que são três questões que caem muito em muitas empresas, seja ela qualquer segmento de comércio que você tenha, tá? Uma coisa que o Ricardo Senna fala muito, o especialista em Office em soluções online Microsoft, de Outlook, né? E-mail. Pessoal, e-mail é a plataforma que mais é utilizada hoje nas empresas. Não adianta. Tá? As empresas, como comunicação, há muito tempo utilizam e-mail como a principal ferramenta de comunicação interna e externa, que eu acabei de falar agora há pouco. Se o e-mail cair na empresa, é possível que o prejuízo seja grande, porque muitas coisas dependem de e-mail, tá? Dependem de comunicação entre e anexos, envio de anexos e informações de departamento para departamento, de matriz para filial, de cliente para fornecedor, para contato interno, para externo. Então o e-mail ele é muito importante para as empresas. Você tem um panorama que é o seguinte: como posso manter o ritmo com a quantidade cada vez maior de e-mail na minha caixa de entrada? Nós sabemos que em muitas empresas o fluxo de mensagens no Exchange é muito grande, a fila de e-mails no Exchange é muito grande. Se você não tem uma política de retenção bem configurada, se você não tem uma política de envio de fluxo de mensagens dentro da empresa, onde você consegue controlar, gerenciar e escalonar todo esse fluxo de mensagens e anexos enviados, e cópias, com cópia oculta, e por aí vai, isso vira um gargalo, né? Vai ter uma hora que você vai ter que intervir ali. E isso é comum, na verdade. Eu estou falando assim, mas isso é comum, né?
Quantas vezes o cara de TI vai lá, tem que mexer no Exchange, vai ter que ver a fila de e-mails, vai ter que apagar um incêndio aqui ou ali referente a Exchange, porque o gargalo entalou, né, e a gente precisa dar um jeito. As pessoas não conseguem enviar, receber mensagens, ou a caixa, a cota do mailbox estourou, né, de algumas pessoas e assim por diante. Então, quer dizer, você vive para apagar incêndio. Na verdade, você resolve o problema, mas a produtividade não está aí. A produtividade é outra coisa. Tá? Vou falar mais para frente qual que é o resultado de tudo isso. Como ofereço aos meus funcionários acesso aos e-mails calendários a partir de todos os lugares? Legal, eu tenho Exchange Server. Bacana, PC. Tá? Eu não tenho acesso a browser, eu não tenho acesso às informações da mesma forma, com a mesma experiência do Outlook conectado ao Exchange Server em um navegador, por exemplo. Tá? Como podemos manter a segurança e a conformidade nos nossos ambientes de mensagens? Toda a estrutura que eu tenho em Exchange Server hoje, vamos pegar o conceito de Exchange Server, tá? Posso falar do 2003, do 2007, do 2010. Vamos pegar o conceito de gerenciamento de ferramentas, de poder de mensageria. Eu tenho hoje no Exchange Online, pessoal. Nada do que tem hoje no Exchange Server está fora do Exchange Online. Então, as pessoas que estão migrando para a nuvem hoje, que não têm ideia da cloud, elas precisam entender que todo o poder de gerenciamento ele vem do serviço entregue para você através do navegador, através do browser ou conectado a serviços de desktop. Então imaginem que é um Exchange Server completo, full, lá no data center Microsoft e que está sendo entregue para você através de um licenciamento via software, através de uma entrega via licenciamento SaaS. Certo? Então não escapa nada, tá? Não tem nada que fique fora da solução online. No caso de Exchange. Mais uma vez batendo na tecla aí, tá? PC, telefone e navegador. Então, eu já falei, na verdade, sobre isso, né? Que é informação empresarial em qualquer lugar, sobre qualquer dispositivo, em qualquer hora. Eu quero falar, eu coloquei mais esse slide, que eu quero falar também da interoperabilidade entre as plataformas diferentes com Office 365. Então hoje você não tem só o Windows como plataforma para operar com Office 365. Você tem Office for Mac, por exemplo, que são os aplicativos Microsoft Office para os Macintosh, tá? Para quem trabalha aí com Macintosh, com iPad, com MacBook Air, tá? Então você pode utilizar hoje aplicativos de desktop para escritório do Microsoft Office. Eu vou compartilhar aqui rapidamente o site só para vocês tomarem noção, mas acredito que todos que estão assistindo, se não todos, mas a maioria, já conhecem o Office for Mac. Estou acompanhando aqui no outro monitor ao lado. Vamos ver se carrega para vocês. Vai carregar meio com barra de rolagem, mas é só vocês acompanharem aí, tá? Então tá aqui, tá? O site da Microsoft, pode ver que não é site da Apple. Então, Microsoft, até porque é um produto Microsoft, microsoft.com/Brasil, Mac/products, tá? Então você tem Office for Mac aqui. E você tem toda a experiência do poder de aplicativos Office dentro do seu Mac, tá? Então você não é obrigado a ter o Windows, embora a solução Windows seja muito mais adequada para esse cenário de negócios, de business, tá? Para o conceito de Office 365. Você não fica impossibilitado de utilizar um Office 365, um Exchange Server, um Link, comunicações unificadas, SharePoint, colaboração de sites, de arquivos, se você tem um Mac. Você pode perfeitamente configurar o seu ambiente de Office 365 tendo Office for Mac, por exemplo, e conectar todos os seus aplicativos aos seus serviços, tá? Então você tem o Word 2011, que as versões, tá? Office 2010 para Windows e Office 2011 for Mac para Macintosh. Então você tem o Word, você tem PowerPoint, você tem o Excel, você tem o Outlook nessa versão 2011. Até então era Entourage na versão anterior. Agora já é Outlook com todas as configurações, tá? Inclusive compatíveis com Exchange. Você pode conectar o Outlook 2011 for Mac no Exchange Server 2007, no Exchange Server 2010, no Exchange Online 2010, tá? Ah, mas você está falando de aplicativo. Cadê link aí? Tá aqui, ó. Produtos. Aqui, ó. Link, você tem agora também lançado recentemente o Link para Mac, Link for Mac, com todas as atualizações, com todas as funcionalidades de colaboração, mensagem instantânea, reuniões via texto, voz, vídeo, compartilhamento de arquivos, tá? Com o Link for Mac. Então tá aqui. Legal, vou voltar aqui o compartilhamento anterior.
Bacana. E para mobile, como que isso funciona hoje no Office for Mac? Você tem aqui, dentro de browser, algumas plataformas que também são compatíveis. Você tem iPhone, você tem Windows Mobile, você tem Windows Phone, você tem aplicativos com Android, você tem o BlackBerry, que inclusive BlackBerry tem um software específico para o Office 365, que é bem bacana comentar sobre isso, porque a BlackBerry, a RIM, está com uma solução hoje específica já voltada só para o Office 365. Então, olha a importância do 365 aí já no mercado de devices, tá? Isso é bem bacana. Para quem quiser dar uma olhada no meu blog, tem um post lá referente ao Office 365 no BlackBerry, tá? Aparelhos RIM. Meu blog é mcssc.wordpress.com. Aparelhos Motorola, então você tem toda uma gama de devices, de aplicativos, em que você pode utilizar o seu Exchange Online. Você pode sincronizar os seus e-mails, você pode sincronizar, abrir os seus arquivos através de Office Web Apps dentro do seu device, e você pode se comunicar através de um cliente para link instalado dentro do seu device também. Então você tem toda a possibilidade de comunicação e colaboração de Office 365 dentro do seu device, através de diversas plataformas, tá? Não só de Windows Mobile, não só de Windows Phone. Aguardem só um instantinho aqui para eu trocar o slide. Legal, 10 pessoas aqui. Obrigado para quem está participando. Eu vou só falar rapidamente aqui. Carla Pérez, né? Dimitri, eu acho que pronunciei certo. O Eduardo Sena. A Luciana. Legal, Natália, bacana. Osmar, obrigado, Natália, por estar participando. Rafael Bernardes, Rafael Conceição. Muito obrigado. Para quem não pode participar, não tem problema, eu vou gravar. Estou gravando esse live meeting e depois eu disponibilizo aí. Posto para quem não pode acompanhar ou para quem quiser acompanhar de novo, quem quiser utilizar para treinar equipes, para treinar o time, ou realmente para poder entrar na era da cloud e começar a vender os produtos, né? Quem se interessa por cloud aí. A melhor experiência em produtividade no PC, indiscutivelmente. Não existe, né, na minha opinião, como especialista em Office, não existe plataforma para desktop, suíte de aplicativo de escritório para desktop mais bem desenvolvida, mais profissional e mais produtiva do que Office, né? Você tem os aplicativos freeware, você tem aí Open Documents, Open Office, né? Você tem Open Office, você tem uma série de produtos, você tem Lotus Notes, que também parece que tem uma suite, e eu nem procuro ver, na verdade, porque é desnecessário, né? No, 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 só a termos de comparação. Eu fiz no meu blog uns posts anteriormente, que foi até eu não comentei isso ainda em live meeting, mas foi uma campanha que eu fiz junto à Microsoft, com o pessoal da Microsoft, que era assim: Histórias da Vida Real com Office 2010. Eles são vídeos bem básicos sobre quem está começando a aprender Office, quer aprender alguma coisa de Excel, alguma fórmula, alguma coisa de OneNote, e lá eu falo bastante. Na verdade, é uma série de vídeos para todos os aplicativos Office, tá? E neles eu sempre falo sobre as atualizações das versões, né? A passagem das versões 2003, 2007, 2010. E uma coisa que eu friso muito nesses vídeos que eu fiz, nesses videocasts, é sobre a comparação com outras soluções, OpenOffice, né, e soluções freeware ou soluções pagas também. Quem quiser ver, está lá no meu blog, nos primeiros posts que eu tenho no meu blog. Então tá aqui: melhor experiência e produtividade no PC. Exibição de conversação para facilitar o gerenciamento. Se é algo extremamente útil que veio a fazer parte do Outlook 2010, nós não temos no Outlook 2007, que é o modo de visualização em exibição, onde você não precisa estar indo em nome, por exemplo. Se você filtra por nome, você não precisa estar procurando a cópia, o encaminhamento, a resposta, que vira aquela fila, aquela lista grande, você se perde. Em uma conversa só, está tudo ali, ó. Concatenado, tá tudo ali junto, o que foi conversado, as respostas, os encaminhamentos. Inclusive, olha ali embaixo, se você tiver um conector social, Microsoft Outlook Social Connector, você consegue, através de uma conversa só, descobrir, olha as fotos aqui embaixo, quem faz parte dessa conversa, para quem foi encaminhado, para quem foi respondido, quem respondeu, quem encaminhou, a quem foi direcionado com cópia oculta. E através desse Outlook Social Connector, você já consegue ter um outro panorama, onde você vê aqui as atualizações de redes sociais dessas pessoas. O que ela está fazendo, né? O que ela está falando, o que está acontecendo no mundo exterior,
Olha que bacana. Logo acima do e-mail, nós temos aqui o conteúdo do e-mail e a foto da pessoa ali. Você pode ter, por exemplo, um BCM 2010, que é o Business Contact Manager. É o aplicativo que vai gerenciar o seu CRM no Outlook. Eu não estou falando nem de Dynamics CRM, que é um produto pago. Eu estou falando do Outlook, do cliente mesmo, do plugin para o Outlook 2010. E você tem aqui, dentro do Outlook, logo na parte de cima, em cima do e-mail, a presença de link. Que já é a parte corporate mesmo, a parte corporativa. Você tem comunicações unificadas e presença rica. Vou falar daqui a pouco sobre presença rica para vocês quando for focar em link, tá? Então, aplicativos do Office em PCs e em Macs, você pode fazer as coisas com mais rapidez e facilidade. Você tem o Backstage do Office 2010 que te facilita muitas operações como reencaminhar um e-mail, mover um e-mail, uma conta de e-mail, adicionar uma conta de e-mail nova, né? Salvar um e-mail como outro formato, enviar isso para SharePoint, para SkyDrive, para outros locais, tá? E você pode expressar as suas ideias com conteúdo impecável, né? Office hoje é referência em documentos profissionais impecáveis. Você tem qualidade extraordinária com documentos Office. Quando eu falo, vamos falar em documentos simples, um DocX, por exemplo, tá? Que é um documento do Microsoft Word 2010 ou 2007, nessa versão com XML. Você tem, quando você insere uma imagem, vamos falar de imagem, eu gosto muito de falar de gráficos dentro de Word ou de qualquer aplicativo Office com essa função. Isso só para falar de experiência em produtividade no PC, tá, pessoal? Quando você adiciona uma imagem, você cria um gráfico para você deixar a sua apresentação mais rica, o seu documento mais profissional, com aparência mais bacana. Você tem, dentro de Office 2010, como editar essa imagem sem precisar de um produto externo, sem precisar de um outro programa, né? Editores gráficos são caríssimos, são absurdos, na verdade, né? Para quem trabalha com edições gráficas, para quem é web designer, compensa, né? Justifica, mas para quem não justifica, né? Realmente não se torna uma coisa legal adquirir um produto, um Photoshop, por exemplo, para quem vai fazer apenas um documento no Word, precisa de um efeito numa foto, uma sépia, por exemplo, né? Mais uma vez, tem ferramentas gratuitas para isso, mas não precisa nem de um nem de outro. O Office te entrega isso, ele te dá essas ferramentas avançadas para você trabalhar. Estou colocando imagem como exemplo, mas tem tabela dinâmica dentro de Excel, tem foto instantânea de telas, print screen dentro dos aplicativos Office, como o OneNote, por exemplo, e tem essas features, essas atualizações do Outlook 2010, tá? Isso aqui é extraordinário, né? Falando ainda de produtividade no PC, eu tenho como armazenar diretamente um documento em um site colaborativo do SharePoint. Vou falar mais de site colaborativo de SharePoint daqui a pouquinho, tá? Já está dando, na verdade, 10 horas, mas vou continuar com o screencast. Aqueles que puderem assistir, tá bom? A gente vai estender um pouquinho para poder passar todo o conteúdo aí, tá? Então, você pode salvar diretamente um documento do SharePoint, no SharePoint. Então, você cria um documento no Office e salva diretamente no SharePoint, sem precisar acessar a consulta administrativa, credenciar no sistema através de um ID, entrar no SharePoint, acessar a biblioteca de documentos, subir, fazer o upload do arquivo, não precisa, tá? Se você tem Office e você já está sincronizado com o Office 365, ah, Maurício, como que é isso? Está sincronizado ou não? É o seguinte: quando você tem uma assinatura de Office 365, você faz o deploy, você instala Office 2010, você instala Link e você instala um carinha muito importante, prestem bem atenção, é o Office 365 Connector Setup. É ele que vai fazer todo o sincronismo, todas as ligações dos seus services com os seus apps, tá? Com seus dos seus aplicativos com seus serviços. É ele que vai integrar todo o seu desktop, toda a sua área de trabalho com os serviços online da Microsoft, tá? Então, quando eu falo que o Word ele está conectado ao SharePoint, ele realmente está conectado. Então, se você salvar um documento e escolher uma pasta de trabalho lá no SharePoint, ele vai salvar isso automaticamente, sem precisar credenciar. O que ele vai pedir é sua primeira credencial na hora de você fazer o login pela primeira vez, quando você vai começar a utilizar a máquina. Após isso, os serviços se atualizam. Você não precisa de nenhum cliente para você estar fazendo login a todo momento, como era, por exemplo, no Beeples, que você tinha um single sign-on, né? Meio que quebrado ali, porque você tinha que fazer login no serviço toda vez que você ia acessar Office Communications, quando você ia acessar SharePoint 2007 online, quando você ia acessar Exchange 2007 online, tá? Então você consegue salvar isso a partir de qualquer aplicativo, através de Excel, OneNote, você salva direto no SharePoint, no SkyDrive ou em outros locais também, tá? Aqui, ó, na parte de baixo, colaboração de contexto. O que é isso aqui? Jennifer e outro carinha aqui embaixo. Pessoal, isso aqui é coautoria. Isso aqui é algo que me deixa até arrepiado quando eu falo. Sério mesmo. Você tem a possibilidade, dentro de Office 2010, Office 365, SharePoint, de editar um documento, seja ele qual for,
da plataforma Office, você tem como editar o documento com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Acabou aquele negócio de salvar um documento na rede, numa pasta na rede, uma pessoa está lá mexendo no documento e o cara quer mexer e aí o Windows fala: ó, o documento está em edição, você só pode abrir em modo leitura. Acabou. O SharePoint não tem isso. Você consegue fazer essa coautoria, e eu vou mostrar isso para vocês na prática daqui a pouco, com quantas pessoas forem necessárias. Você pode estar com 15 pessoas alterando o mesmo documento, revisando, editando, aprovando o documento, reprovando. Imagina a produtividade que é de uma plataforma assim, com esse teor, com essa possibilidade de edição compartilhada, sincronizada com a equipe, em uma edição, por exemplo, uma empresa que é editora de revista, sei lá, alguma coisa do tipo. As pessoas que editam muito material, que revisam muito material, que aprovam ou que reprovam, né? Isso é bacana para eles, né? E não só para esse tipo de comércio, para qualquer tipo de segmento de empresa que utiliza de plataformas com colaboração de documentos, onde as pessoas precisam estar conectadas, as pessoas precisam compartilhar as mesmas informações, elas precisam de rapidez nas respostas das comunicações, tá? Nós temos aqui falando ainda de produtividade no PC, um exemplo também que eu resolvi destacar aqui, que é o PowerPoint 2010, tá? Então nós temos algumas features que são mais uma vez aí recursos, falando mais uma vez de recursos avançados, como por exemplo a edição de vídeo dentro do SharePoint. Que é isso, gente? Estou falando de SharePoint, não de PowerPoint. Estou falando de Office. O Office edita vídeo. Você não precisa mais comprar um software para poder editar um vídeo. E veja que software de edição de vídeo é muito mais absurdamente caro, né? Custoso do que um software de imagens, por exemplo. Vai pegar aí um Premiere, né? Um Adobe Premiere, por exemplo. Aí pegar um, sei lá, um Sony Vegas, que é os dois que eu conheço para editar vídeo, fazer simples cortes. Joga isso num slide do PowerPoint, e você consegue estar fazendo todas as edições, cortando, fazendo transições, aplicando efeitos no vídeo. Tá? Então isso é fantástico, né? É assim, para PowerPoint é legal. Além do broadcast, né? Que é incomparável também. Você transmite uma apresentação, empacota essa apresentação, entrega o link para a pessoa, o hiperlink, e ela visualiza isso em um navegador. Estou falando de PowerPoint ABAP, não, hein? Calma lá, não vamos misturar. Esse PowerPoint Broadcast é para pessoa que não tem PowerPoint instalado na máquina, é para pessoa que não tem Office 365, portanto não tem Office Web Apps, é para pessoa que não tem Hotmail, portanto não tem Windows Live SkyDrive e também não tem Office Web Apps, tá? Office Web Apps, para quem não sabe, também está disponível para plataformas freeware dentro de Hotmail, dentro do Windows Live, tá? Para quem tem o SkyDrive lá, o MSN, certo? Então se a pessoa não tem nenhum desses três e ela precisa visualizar a sua apresentação, por quê? Porque é uma apresentação importante, você precisa tomar aquela decisão naquela hora, é uma decisão de negócios e aquilo vai refletir No, no, na decisão da empresa. E é, por exemplo, um cliente que precisa ver aquilo lá. Se ele não vê aquilo naquele momento, acabou, o projeto vai pro saco. O que você faz? Pega o PowerPoint, na sua máquina com PowerPoint Office, o Office PowerPoint 2010, empacota isso, ele vai te entregar através do PowerPoint Broadcast um link, um simples link, tá? Que é um link só para aquela apresentação. Entrega isso para a pessoa, manda por e-mail, por sei lá, qualquer mensageiro instantâneo, MSN, entrega por Facebook, por que seja. E a pessoa vai abrir o navegador e conforme você vai modificando os slides, a pessoa vai visualizando. Assim como vocês estão vendo os meus slides agora pelo Office Live Meeting 2007 R2. Então, é a mesma experiência, só que só no navegador através de uma entrega de serviço do PowerPoint Broadcast, tá? Legal. Vamos falar agora de experiência em produtividade no telefone? Passamos de PC para telefone. Olha o Windows Phone aí funcionando, tá? Ele já tem um aplicativo próprio para o Office 2010. Então ele já vem preparado para quem tem Windows Phone, já vem preparado para sincronizar tudo: agenda, calendário, e-mail, notificações, alertas, tarefas, documentos no SharePoint sincronizados, presença rica de link com mensagens instantâneas via voz, via texto, via vídeo. Tá completo, tá? Precisa falar mais alguma coisa? Eu acredito que não, né? Só ler aqui embaixo, ó. Office Hub reúne todo o conteúdo em um só lugar. Colabore com SharePoint e suporte entre as plataformas. Aqui deu uma paradinha porque eu carreguei o PPT antes, mas não tem problema. Ele só deu uma passou aqui por cima a letra, mas não tem problema, dá para ler. A melhor experiência em produtividade no navegador. Então, quando eu falo que a disponibilidade do Office 365 funciona, é porque ela funciona mesmo. Se você está em um navegador hoje, você consegue trabalhar com Office Web Apps. Vejam essas duas figuras aí. Você tem um lado esquerdo,
um SharePoint, é um site do SharePoint, onde você tem um site de equipe. Esse é um site de equipe, tá? Padrão. Onde você tem aqui algumas listas de SharePoint aqui embaixo. É, na verdade, uma biblioteca compartilhada de documentos. Você pode ver que tem documento do OneNote, do Word, do Excel, do PowerPoint, tá? Você tem algumas web parts, que são realmente as partes de site de SharePoint, onde você pode publicar isso dentro de uma infraestrutura de SharePoint. E aqui na sua parte esquerda, você já tem um documento do Excel. Você pode ver que tem gráficos já configurados. Olha a exibição disso, que rica. Você não perde nenhum detalhe. Você tem aqui, ó, tabelas dinâmicas, você tem Sparklines, você tem dados de Excel mostrando isso, inclusive de forma de visualização ou de edição, dentro do Excel ABAP. Tá? Que é o seu Excel, Microsoft Excel, dentro do navegador. Você consegue fazer isso através de um web application. Pessoal, vou dar uma paradinha agora para ver se tem alguma dúvida aqui. Deixa eu ler aqui. Ah, tá. O Rafael falou que teve que dar uma saidinha, tá? Ele agradeceu aí para quem ouviu no começo aí. Rafael da Coopera TI. É um blog parceiro aí que sempre permite minhas postagens, né? A gente sempre tem a parceria de postagens aí. E vem arrebentando aí também, né, nas ações de System Center e os produtos que eles sempre comentam no blog, de bastante coisa de Exchange Server, tá? Então, ele falou que deu uma saidinha, não pode ficar, tá? Mas ele vai sempre estar tá aí no. Eu sempre estou linkando os contatos dele no meu blog, no Facebook, no Twitter, tá bom? E aqui o Dimitri. Ah, boa noite a todos. Ah, sem problema. Sem problema, Dimitri. Eu agradeço aí a participação de todos. Tá? Mais uma vez, para quem não pode compartilhar. Ou, por exemplo, poxa, eu não sabia que essa palestra ia acontecer, que ia ser esse conteúdo. Eu quero mostrar isso pro meu chefe, isso é legal. Não tem problema não, tá, pessoal? Estou gravando no Camtasia aqui, vou disponibilizar para todos que quiserem assistir, baixar o conteúdo e mostrar para a empresa, para o chefe. Inclusive, pessoal, para quem tiver interessado, ou vocês que estão assistindo agora, ou não vocês, mas nossa, com certeza meu chefe ou meu outro colega de uma outra empresa vai querer Office 365. Como que eu faço? Vocês podem estar conversando comigo, tá? Eu sou Microsoft Partner, certificado pela Microsoft, para poder comercializar Office 365. Tenho toda a parte de suporte, onde eu posso prestar suporte para vocês. Vejam que o contrato é de vocês, do cliente, com a Microsoft, tá? Eu faço apenas a parte de consultoria, tá? Eu ajudo a fazer o deploy, a fazer a implementação do Office 365. Eu dou o suporte que vocês precisarem para poder cobrir algum incidente, alguma dificuldade que tenha para configurar alguma máquina, algum serviço, algum servidor, né, fazer implementação híbrida, o que vocês precisarem com suporte pré-vendas e pós-vendas e consultoria, podem contar comigo, tá bom? Mais alguém tem alguma dúvida que queira postar aí? Rafael postou uma dúvida aqui. Rafael está perguntando sobre dos planos do Office 365. Nós podemos falar, não está no roteiro aqui, Rafael, mas nós podemos falar, ó, Conceição, meu xará, eu sou Maurício Casimiro da Conceição. Podemos falar assim, tá, Rafael, posso subir um PPT aqui daqui a pouco, falando dos planos do Office 365, é bem interessante. Ou até no próprio site do Office, que está bem rico. Mais uns minutinhos aí para vocês postarem suas dúvidas. Legal, pessoal. Eu vou. Vocês podem postar, tá? Que depois eu dou uma olhadinha aqui. Eu vou dar prosseguimento aqui. Office 365 é seguro? É confiável? Muitas pessoas me perguntam isso. Muitas empresas me perguntam isso. Porque se você tem uma infra local, é tua infra, não é? Você tem uma ADM lá de rede, é o teu ADM, não é? Quem é responsável? Você. É a empresa, não é isso? Você confia no seu taco. Você, administrador de redes, confia que você pode dar conta daquele Exchange, daquele Windows Server, daquele Domain Controller, daquelas estações clients com Windows 7. Ah, mas tem XP, tem Vista, tem incompatibilidades, vamos lá fazer uma gambiarra. Você tem noção do teu parque tecnológico. Você sabe o que você tem que fazer para funcionar a empresa. Tá? Então as pessoas elas estão muito presas a isso. Eu tenho a minha infraestrutura, legal. Mas se alguma coisa dá errado, você que se responsabiliza para dar conta do prejuízo, não é verdade? Para consertar um hardware, para poder reiniciar um serviço que não está funcionando, para poder dar um troubleshooter, alguma coisa do tipo, não é verdade? E como isso é corriqueiro nas empresas, isso acontece de forma
acontece a todo momento, na verdade, as pessoas se acostumam, e acho que isso é padrão para qualquer tipo de cenário. Em Office 365 não é. Não é padrão, ele deixa de ser o conceito, tá? Ele passa a ser agora uma opção de localhost, de configuração, uma infra local, ou uma opção de configuração híbrida, onde você trabalha com as duas formas, você trabalha com os dois ambientes, o local e o online, tá? Vou falar de configuração híbrida pegando o Exchange como exemplo daqui a pouquinho. O que é esse SLA com 99,9%? É aquilo que eu falei para vocês no início. É a garantia que a Microsoft dá de que os seus aplicativos, de que eu falo aplicativo porque Office 2010 está dentro de Office 365 e é aplicativo. Então também ela te dá essa segurança, tá? Até porque ela trabalha com um modelo de suporte de 24 por 7, tá? 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, qualquer momento, o ADM de rede, o ADM de Office 365, o cara responsável pela empresa, pela parte de TI, pode entrar em contato a qualquer momento com a Microsoft através de telefone, de chat, de e-mail, e o atendimento deles é excepcional. Vou mostrar daqui a pouco por quê, tá? Então você tem 99,9% de apoio financeiro de que isso vai funcionar. 1% não funcionou? Bacana, vai se preocupar por quê? Eles te dão um retorno financeiro? Não tem por que se preocupar, tá? E você deixa de tomar o seu tempo para apagar incêndio, vai fazer algo mais produtivo. Vai focar em certificações para você mesmo, né? Vai focar em melhorias contínuas para a empresa, para o teu departamento, né? Vai implantar um novo produto ERP, um novo serviço, ou alguma coisa que vai te trazer mais eficiência. Tá? Então, gerenciamento simplificado. Você tem PowerShell aí, que é uma linha de comando remoto, né? São comandos que você tem na parte de Windows Client ou Windows Server, que você pode fazer o gerenciamento do seu Office 365. Para quem trabalha com PowerShell, sabe que, na verdade, você não precisa, se você trabalha com PowerShell, você não precisa nem entrar na console administrativa de Office 365 no seu navegador web. Trabalhando com PowerShell, você tem todo o gerenciamento através de linhas de comando, de CMLDETs, tá? Práticas de privacidade com suporte aos padrões globais. Tá? Então, você tem alta escala de disponibilidade de serviço. Tá? Poxa, o data center da Microsoft da Índia caiu. Você tem o da Europa, você tem o do Brasil, você tem o da América do Norte, que vai estar tá rodando também o Exchange Server 2010, por exemplo. E aí, seu Exchange Online, os seus Outlooks, web apps da sua empresa, com seus colaboradores, seus funcionários, ou o seu Exchange Online, o seu gerenciamento, não vai parar, não vai cair. Só um momentinho, pessoal. Tem uma pessoa querendo entrar aqui no webcast. Eu vou só colar o link para a pessoa, é bem rápido. Acho que ela não conseguiu entrar no webcast. Bem rapidinho. Enquanto isso, eu vou falando para vocês. Vou voltar aqui. Então, se um serviço cai em um data center, você tem outros data centers para poder suprir essa necessidade. Então, na verdade, é transparente para você. Você não consegue nem sentir que o serviço caiu. Né? Isso quando não tem manutenção, porque quando tem manutenção, a Microsoft, obviamente, vai te passar todo o log do que eles estão fazendo nos serviços. E eu vou mostrar na prática o que aconteceu esses dias aí no post que eu fiz sobre plantão do Office 365, tá? Prontinho, deixa eu copiar aqui, colar para a pessoa. E já mostro o link para vocês daqui a pouco. Prontinho, vamos lá. Mudar de slide. Office 365 oferece suporte de classe empresarial. Olha lá, painel de autoatendimento. Gerenciamento centralizado. Entrou na console de gerenciamento do Office 365, você tem toda a gama de possibilidade de fazer a configuração, adicionar usuários, modificar a senha, resetar a senha de usuário, modificar o permissionamento dos usuários. Você pode dizer dentro de Office 365 o que os seus usuários podem fazer ou não. Olha o controle que você tem da sua empresa na mão. Olha o controle dos recursos que você tem da sua infraestrutura, da sua infraestrutura web. Tá? Então, você pode dizer, por exemplo, que um usuário que é do departamento de marketing, isso é totalmente configurável, porque você tem praticamente um Windows Active Directory dentro da sua cloud,
tá? Você pode inclusive sincronizar o teu Active Directory através do Deer Sync, tá? Isso aí é outra história, são assuntos para webcasts mais técnicos. Mas você pode sim pegar o seu infralocal, pô, já tenho aqui um Windows Server com todos os usuários. Eu não quero criar tudo lá na cloud. Criar um por um, colocar os nomes, telefones, né, propriedades, falar o que ele pode e o que ele não pode. Tem problema. Tem problema, a Microsoft tem a solução. Você vai fazer uma sincronização do seu AD, do seu Active Directory com o seu Office 365. É um passo super simples, aonde ele puxa todos os usuários do seu AD local, transfere isso e replica isso na web. Quando você abrir a tua console, ele vai estar lá, tudo com mailbox configurada, com caixa de e-mail configurada, tudo com serviço de link configurado. É só eles logarem no sistema e aí é o seguinte: configurou os clients, as máquinas, as estações de trabalho da empresa. Próxima vez que seu funcionário entrar lá aqui, dá o boot no computador, que ligar a estação de trabalho, já vai estar funcionando link, já vai fazer login automático, já vai estar funcionando SharePoint, não precisa credencial colocar sem nada. Ele está federado lá, ele já tem o Deer Sync, ele vai sincronizar, não precisa estar credenciando uma senha para entrar no Windows, uma senha para entrar no Office 365, uma senha para entrar no link, por exemplo. Não precisa. Entrou no Windows, é a tua senha de AD, é a tua senha da corporação, tá? E aí vai funcionar a política de troca de senha, tudo é sincronizado. Você faz essa ponte, tá? Legal. Painel vai te fornecer isso, tá? Eu vou passar demos daqui a pouco, que é a parte mais importante, na verdade. Vou falar aqui do suporte 24 sobre 7, que é o que eu falei, 24 horas, 7 dias por semana, a Microsoft dá suporte para qualquer tipo de problema, tá? Ecossistema de comunidade de parceiros, tá? Então é importante que você que esteja interessado em Office 365, ainda não conhece a ferramenta, está aprendendo agora, está começando a entender o que é a cloud, o poder que a cloud está trazendo e o conceito disso que daqui para frente vai se tornar padrão, tá? A cloud está nascendo hoje, mas daqui a algum tempo ela já vai se tornar padrão, tá? O default vai ser cloud, o restante vai ser opção. Então você tem um ecossistema de parceiros Microsoft, onde chama de Microsoft Partners, como eu. Temos hoje em torno de 16 mil no mundo, de todos os fóruns e comunidades online disponíveis. Tá? Então você pode chamar um parceiro Microsoft para te ajudar a implantar Office 365. Não só Office 365, como Windows Azure, Windows Intune. Você pode ajudar a pedir um auxílio de um parceiro Microsoft para te dar consultoria para você implantar o CRM, tá? O Microsoft Dynamics CRM. Tá? Chegamos na coexistência entre on-premises e online. Como eu falei para vocês, e-mail, uma das ferramentas mais importantes das empresas, onde tem muita informação confidencial. Se um e-mail confidencial sai, vaza, é um problemão, é uma dor de cabeça. Então as pessoas priorizam muito isso, né? Geralmente as empresas, no geral, elas dão muita importância para a infraestrutura de e-mail, para a segurança e etc. Então o cara chega para você e fala: meu, tira esse Exchange aí, né? Vamos desativar esse Exchange aí, deixar guardado na salinha lá, no quartinho, e vamos adotar o e-mail online. Como assim? A minha infra de Exchange Server você vai querer desativar e colocar na cloud? Eu não estou entendendo. É essa reação, tá? Que nós temos de muitas empresas, principalmente pequenas e médias empresas, que não pegou muito feeling o conceito de cloud. E tem medo de migrar para a nuvem. Acha que vai perder os e-mails, né? Então você tem ferramentas hoje que a Microsoft te oferece para você fazer a migração completa de todas as suas mailbox, tá? De Office 3, de Exchange Online para as suas mailbox com seus calendários, com todas as suas configurações, tá, pessoal? Calendário, tarefa, e-mail, anexos, todas as suas configurações dentro de Outlook, certo? Só um instantinho. Legal. E você pode fazer isso através de uma coexistência caso a pessoa, o tomador de decisão, o dono da empresa ou empresário, ele não queira migrar. Você pode fazer trabalhar em coexistência. Como que funciona essa coexistência? Você vai ter o seu Exchange Server trabalhando com o seu Exchange Online também. Você pode sim ter Exchange Server na empresa, assinar Office 365 e ter, por exemplo, Mailbox por o Cloud. Você pode ter as Mailbox no Exchange Server e estar tá sincronizando isso com a Cloud. Então você tem nos dois lugares. O que você faz no local? Atualiza no online. O que você faz na cloud, atualiza no server aqui no local. Tá? Você pode ter metade das mailbox no server e algumas mailbox na cloud para começar a testar por o cloud. Aí quando você vê que por o cloud funciona, você começa a migrar os seus e-mails do local para a cloud. Tá? E você pode fazer essa configuração, esse ambiente de coexistência com Office 365, falando de Exchange Online e Exchange Server, através de uma configuração de coexistência, aonde?
Se você tem algum serviço, na verdade, se o seu Exchange Server cair, né, por algum motivo da infralocal, tua rede, teu link, né, o Exchange Online vai segurar. Olha, então ele começou a virar uma vantagem agora, não é mais um risco, né? Aquilo que eu estava enxergando como risco, porque você não conhecia a ferramenta, agora virou vantagem, né? Porque se o Exchange Server cair, e querendo ou não cair, a gente sabe, depende muito da infra da empresa. Se for uma infra que não tem uma robustez garantida, ele pode cair em algum momento. Só que você tem a cloud que está funcionando. Se teu link para a web está funcionando, você vai se sincronizar todos os seus e-mails, seus contatos, seus calendários. Tá? E aí é o seguinte: você tem que ter pelo menos um Exchange Server 2010 para você fazer essa coexistência. Por quê? Exchange Online não conversa com Exchange Server 2007. Exchange Online não conversa com Exchange Server 2003 e versões anteriores. Vou explicar por quê. Toda a plataforma que nós temos hoje na cloud do Office 365, ela trabalha na família de softwares Microsoft 2010, tá? Que é o link online hoje em Office 365? É o meu link server 2010 lá no Data Center Microsoft, entregue para mim através de um modelo de assinatura SaaS, Softwares as Services, tá? Que é o Exchange Server? A mesma coisa, é o Exchange Server 2010 lá no Data Center, entregue para mim como assinatura, como serviço. E assim também funciona com SharePoint Server, tá? Então ele não vai conversar com o Exchange Server 2007, por exemplo, tá? O seu Exchange Online, porque o seu Exchange Online é o Exchange Online 2010. Como que eu faço para essa coexistência existir na minha empresa e eu conseguir fazer, por exemplo, um tempo, vai, um tempo a médio prazo para poder ver se funciona e eu sentir segurança na cloud e aí depois eu migrar? Se você tem, por exemplo, todas as suas mailbox em um Exchange Server 2003 ainda, ou suas mailbox em um Exchange Server 2007, o que você precisa fazer? Adquirir pelo menos um Exchange Server 2010 para poder este Exchange Server 2010 fazer a ponte com a cloud. Se não tiver um Exchange Server 2010, não tem como fazer coexistência, tá? Ah, mas minha empresa já tem Exchange Server 2010, mas eu quero testar a cloud, eu quero migrar para a cloud, eu não quero me preocupar com hardware, com atualizações e tudo aquilo que a gente já comentou que vai ajudar no seu TCO, no seu custo efetivo total. Então, você não precisa comprar nenhuma licença mais de server, porque você já tem a versão 2010. É só fazer a configuração que a Microsoft te dá passo a passo e o parceiro Microsoft pode te ajudar também, tá? Agora, se você tem Exchange Server 2003, 2007, tem que adquirir uma licença de server 2010 para poder fazer a coexistência. Ele vai ser a ponte, vai pegar as mailbox que estão lá e vai transferir, vai fazer o mediador ali, o intermediador, tá ok? Segurança é o que eu falei para vocês, é a ferramenta mais importante, não é isso que eu estava falando? E-mail, como o Ricardo Sena sempre diz, e eu acho isso uma verdade, pelo menos no meu caso, é a primeira coisa que eu ligo nas minhas máquinas, no meu note em casa, no meu PC em casa, no meu PC na empresa. A primeira coisa que eu boto para ligar é o que? É o Outlook e o Link. São as duas ferramentas essenciais. Eu nem abro elas, na verdade, eu já coloco para iniciar na pasta inicial, lá, né? No. Tem uma pasta aqui. Inicializar. Tem a pasta lá no menu iniciar? Já coloco lá para inicializar. Ele já fica lá, já carrega no. Primeira coisa que carrega depois do software antivírus é o meu Outlook e é o meu link. Porque assim que eu estiver na frente do PC, minhas comunicações unificadas, minha mensageria já está disponível ali. Tá? E para desligar, eu também desligo junto com o Windows, né? São os dois que eu desligo. Então, o primeiro que você liga é o último que você desliga. Nós temos essa realidade em muitas empresas hoje. Tamanha a importância dessas ferramentas nas empresas, tá? Tão difundidas e tendo o Exchange como líder de mercado hoje para a plataforma de e-mail, de mensagens nas empresas, tá? Segurança, como que eu faço? Na minha empresa, eu sei que eu instalo o antivírus e o cara de TI vai lá gerenciar. Então eu confio no cara de TI. Ele está responsável. Eu sei que o cara é bom, o cara vai estar sempre atualizando antivírus, vai estar verificando as mensagens do meu Exchange Server, vai fazer toda a parte de gerenciamento, de GPO, de políticas de retenção. O cara é bom. Então aqui eu confio. Como é que a Microsoft vai fazer? Cadê o cara de TI que vai ficar lá responsável pela segurança dos meus e-mails? Acabou a preocupação. Esse cara vai poder ter tempo livre agora para poder otimizar mais o tempo dele ainda do que ele já está otimizando com os recursos que eu venho mostrando até agora. Porque você tem dentro de Exchange Online, isso já está incluso em qualquer assinatura de Office 365. Você não paga mais nada pelo Microsoft Firefront Online Protection for Exchange. É o FOPE, tá? FOPE. Microsoft Firefront Online Protection for Exchange. É o antivírus de alta precisão de filtragem de spam da Microsoft, a da linha Firefront, dentro do
do Exchange Online. Então você tem lá filtrando suas mensagens a todo momento. Qualquer probleminha, o radar toca e essa mensagem vai para a pasta de spam. Ela tem uma política de retenção configurada pelo seu ADM, que vai estar lá no portal Office 365, configurando toda a organização. É totalmente escalável essa organização. Você configura tudo dentro do Exchange Online, assim como você configura no Exchange Server. Você estabelece tudo lá. Quem pode mandar e-mail para quem? Quem pode receber, mandar anexo? Quais são os tamanhos das mensagens permitidas? Qual é a cota de mailbox que você pode que você pode permitir na empresa ou não, tudo configurável. Vou mostrar para vocês daqui a pouco na demo, tá? Vários motores de busca dentro de várias camadas. Para quem conhece Forefront, já ouviu falar, sabe-se que Forefront ele trabalha sobre várias camadas de antivírus. Não é apenas uma solução de antivírus com banco de dados. São várias soluções de antivírus diferentes, de Symantec, McAfee e por aí e assim por diante, que ele vai utilizar em várias engines. E é muito mais poderoso você ter várias engines com um trabalho de várias camadas de detecção de ameaças virtuais, como spam, como trojans, vírus e assim por diante, do que você ter uma solução só. Microsoft Forefront, a família Forefront te fornece isso, tá? E está dentro do Exchange. Gostaram, né? Essa é bem forte, isso é bem bacana, tá? Então assim, despreocupe-se com segurança de Exchange Online. Quem cuida disso é Microsoft, é Forefront, é líder de mercado em segurança para sistemas Microsoft, para sistemas Windows, para mensageria Microsoft, tá? E aqui no terceiro title, que é esse quadradinho aqui, que é eu usei nesse PPT aqui, configurei com design de Windows Phone, né? Que está na alta aí, esses quadradinhos. Admin Center fornece regras de política avançadas e relatórios também. Então você tem toda a parte de relatório, auditoria dentro do Exchange Online. Estão curiosos para ver, né? Quem ainda não viu a console, né? Vou mostrar daqui a pouco. Há um Office 365 para todos. Recentemente foi lançado aí o mais novo Office 365 para instituições de ensino. Até então, alguns tempos atrás, acho que 2 meses mais ou menos, tá? Lançou esse Office 365 para instituições de ensino, voltado para instituições de ensino, que vem substituir o Microsoft Office Live Edu, tá? Que é um projeto aí para instituições de ensino, para fornecer ferramentas e serviços de mensageria, colaboração e comunicação unificada, tá? Então, quais são os três cenários principais que o Office 365 atua hoje no mercado? Office para pequenas e médias empresas, você tem os planos corretos para isso, tá? Office para grandes empresas e megas corporações, você tem os planos para isso também, e para instituições de ensino. Inclusive, o Rafael pediu para ver sobre os planos. Vou mostrar, tá? É outro PPT, mas eu vou mostrar. Ah, tá. A Natália está fazendo uma pergunta aqui. O esposo dela perguntou se as ferramentas Office 365 supre Excel para usuários de planilha avançados. Hiperlink e fórmula, Natália, supre totalmente. Sabe por quê? Porque você tem Office 2010 dentro de Office 365. Então, assim, tudo que você tem hoje dentro de um Office, vamos pegar um Office Student Home Business. Vamos pegar um Home Business, vai. Você tem o Office Home Business, que tem o Excel, o Word, o PowerPoint, eu acho que é isso, né? E o OneNote. Legal. Você usa o Excel. O Excel é full, né? Você consegue utilizar todas as funções. O único que não é full é o Starter lá, que já é outra história, né? São para sistemas embarcados. Então você tem toda a possibilidade, Natália, de estar utilizando tudo que o Excel fornece. Quando você vai lá na Calunga, por exemplo, eu faço muito comercial para Calunga, que é a primeira que eu penso, né? Você vai na Calunga e compra um Office. Tá? E você vai usar o Excel. Você pode utilizar dentro do Excel Office 365, você pode utilizar tabela dinâmica, você pode utilizar fórmulas, gráficos avançados. Tá? Inclusive, dentro de Office 365, você tem até o Excel Services Access, que você pode transferir tabelas para dentro de uma biblioteca compartilhada do SharePoint e transferir isso de forma compartilhada no Excel Web Apps. É fantástico, tá? Acredito que seja isso, né? Então você pode sim, dentro do Office 365, utilizar tudo que você utiliza hoje dentro de Excel para usuários avançados, tá? Não há nenhuma diferença. Você tem até mais autonomia, porque além do que você já utiliza no Excel offline, que é do Office offline, aquele que você compra em modelo de licenciamento FPP na caixinha, você tem compartilhamento, comunicação e integração com sites de equipe. Você pode postar suas planilhas lá, as pessoas visualizam na hora que cai no site de equipe, a pessoa vai lá, já altera o que ela quer, já pede permissionamento do que ela pode alterar, o que ela não pode. Tá? Isso é bem bacana. Mudar aqui. Então, só revendo aqui os produtos do Office 365, Office Professional Plus 2010, Exchange Online, SharePoint Online e Link Online. Comunicações unificadas. Chegou na minha praia, né? Essa é a minha praia. Eu costumo falar, eu gosto muito de comunicações unificadas. Link para mim é uma paixão. O Link 2010, né? Então, comunicação unificada, ela vem
substituir hoje no Office 365 o Office Communicator 2007 e 2007 R2 e o Live Meeting, que é a plataforma que nós estamos utilizando agora para poder visualizar esta reunião que nós estamos fazendo, tá? Vou mostrar para vocês como que funciona isso dentro de link, daqui a pouquinho na demo. Então, você fala, poxa, mas você fala que o conceito de Office 365, Maurício, é você utilizar as informações em qualquer hora, em qualquer local, no PC, no telefone, no browser. E você está falando que o link, a comunicação unificada, ela está dentro de link. Mas se o cara não tiver link, cadê a disponibilidade da informação? Cadê no PC? Cadê no browser? Cadê no telefone? Você pode utilizar sim. Eu não falei para vocês que os browsers hoje estão preparados para serem instalados o link client? Tá? Ah, mas eu não tenho link client, como que eu faço? Eu quero acessar uma conversa instantânea via texto com o pessoal da minha empresa. Não tem problema. Você tem o Office Web App. Dentro de Office Web App, agora para SharePoint, para uma infraestrutura web de 365, tá? Esquece Windows Live SkyDrive, porque o SkyDrive não tem. Isso que vocês estão vendo aqui, pessoal, sabe o que que é? É o Outlook Web App. É o OWA, OWA. É o cliente, na verdade, é o cliente de navegador, tá? É a interface web do seu Outlook, tá? Você pode ver que tem toda a configuração, é tudo familiar. Você tem as pastas aqui, ó, as inbox. Você tem lá embaixo, tá vendo, ó, canto superior, inferior esquerdo, e-mail, calendário, contato, tarefas. Você tem aqui, ó, ó lá, botão de contexto, clicando em uma mensagem. Olha a quantidade de opções. As mesmas opções que você tem no Excel, no, perdão, no Outlook Application, né? Na aplicação Outlook para desktop, tá? E você tem as mensagens, como reencaminhar, você tem como enviar fotos, enviar anexos, de qualquer tipo de anexo, anexar uma imagem. Isso vai ficar dentro da mensagem e isso vai ser recebido pelo seu destinatário, tá? Políticas de retenção, certo? E aqui na parte esquerda, eu vou mostrar mais na prática, que é melhor. Você tem como puxar uma conversa com uma pessoa, parte esquerda aqui, depois dessa conta de online archive. Você tem como puxar uma conversa com a pessoa de texto no seu link web browser. Pera aí, mas está falando de Outlook Web Apps. Já foi para link web browser? Sim, eles estão integrados, tá? Dentro do desktop você tem o link 2010, que é comunicações unificadas, mensageria instantânea. Na plataforma web você tem o quê? Você tem o Outlook Web App, que vai substituir o Outlook de desktop, caso você não esteja na frente do seu PC. Ah, fui fazer uma viagem. Ah, puxa vida, eu tô na casa de um cliente, não tô com a minha máquina, meu notebook, eu esqueci. Eu tenho que acessar o um e-mail porque eu tenho que passar a informação para o cliente, senão não vendo um produto. O cliente tem acesso à internet? Fechou. Acessa o seu portal Office 365, se credencia, vai no seu Outlook Web App, tá lá a informação. Seus e-mails estão lá, tá? Preciso falar instantaneamente com a pessoa da organização através do link Comunicações Unificadas. Tô sem o meu note, tô em viagem, não tenho o meu link client aqui. Como que eu faço? Você, através do Outlook Web App, acessa o link web browser, tá? Na prática é muito melhor mostrar, que vocês vão ver como que funcionam essas ferramentas. Mas dá para ter uma noção. Olha lá em cima, lá, ó, Bob Kelly, tá? Que é o nome do usuário. Você pode ver que tem uma presença rica do link, que ele está disponível, tá? Então, através dali, já tem integração de mensageria instantânea através de uma interface web. Aqui nós temos o Outlook, tá? O Outlook aplicativo. Então, tá aqui. Nesse caso, é uma configuração até de link server, onde você tem voicemail, tá? Onde as pessoas deixam um recado através, por exemplo, de um device, pode ser um headset, como que eu estou utilizando agora para conversar com vocês via voz, ou através de um telefone Polycom, compatível com o Communicator Microsoft, tá? E eu posso deixar aqui, olha lá, presença rica do Tomás, né? Consigo deixar um voicemail através de link server, tá? Porque o link web hoje não fornece PBX. A única coisa que o link web não fornece hoje é a possibilidade de conversas via voz, tá? No caso de telefone, você discar para um número e cair numa reunião. E PBX também não, discar para números externos através de um telefone Polycom. Você pode fazer chamadas via voz através de PC para PC, tá bom? De link client para link client. Aí sim, é o que eu estou fazendo com vocês agora aqui. O link tem o integrador dele, ele tem o um live meeting dele, eu consigo fazer conversas de contato para contato, ou de contato para uma sala de participantes, para uma conferência de colaboradores, normalmente, tá? Legal. Vamos passar aqui.
Então aqui está a interface do link, tá? São algumas imagens, algumas fotos. O link ele é totalmente escalonável. Então tudo que acontece em compartilhamento, ele te dá aqui. Tá vendo aqui, ó, essa barra amarela onde ele tá setando aqui? É padrão do Office. Sabe quando você, para quem já tem Office 2010, conhece Office 2010, toda vez que você abre um arquivo que você baixa da internet, eu vou baixar essa planilha aqui, ou melhor, baixar esse PowerPoint aqui que me mandaram, que você abre, ele não aparece uma barra de segurança falando que o arquivo ele provém da internet, pode ter vírus, se você tiver, não é? Isso aí é educação de software, né? Onde ele vai forçar você a ter uma atitude segura perante aquele arquivo. Se você confiar, abre. Se não, você permanece só na visualização, não tenta editar, porque pode ter alguma macro, algum vírus embutido. Tá? Então ele utiliza o quê nesses casos? Esse é só um exemplo, tá? Qualquer outra notificação dentro de qualquer aplicativo Office, ele vai te mostrar uma barra superior agora, que é padrão do Office 2010, nesse tom amarelado. Você tem também isso dentro de link, para padronizar. Tá? Porque link faz parte de Office também, tá, pessoal? Ele está dentro de Enterprise, mas na verdade o link é Office Link, Office Link 2010, tá? Porque ele vai substituir o Office Communicator. Aqui eu vou mostrar para vocês o Policon, tá? São dois exemplos de aparelhos muito simples que são compatíveis com o link. Meu, cadê o fiozinho aí do telefone que vai na caixinha telefônica? Para quê? Para que você vai gastar com PBX, com linha telefônica, com assinatura de linha telefônica, com pulsos de ligação, com conta de telefone, se você tem link? Não precisa. Você só precisa de um aparelho Policon, de um aparelho compatível com link, pluga USB no computador e já era, já foi, você já tem suas comunicações ali. Ele reconhece quando, por exemplo, uma pessoa está tentando entrar em contato com você através de uma conversa via voz, e o seu Policom vai tocar na tua mesa do escritório. Você vai atender e você vai conversar com a pessoa através de Policom. Você escolhe se você quer usar o headset, se você quer usar o Policom para poder falar com a pessoa. Ah, mas eu não quero usar o mouse para poder achar a pessoa, eu quero já entrar em contato diretamente. Ele te oferece essa possibilidade também. Ele te oferece essa possibilidade também. Aguarde só um instante, deixa eu só responder um contato de link aqui. É rapidez. Beleza. Ele vai apenas. Você pode também atender pelo Policom, você que escolhe, tá? Se você atende pelo Policom, pelo device, se você atende pelo aparelho, se você atende pelo headset, se você vai transformar isso em uma conversa de texto. Você pode transformar em uma conversa de texto. Se você vai transformar isso em uma conversa de vídeo, tá? Uma videochamada, você pode fazer isso também, certo? Então aqui, ó, nós temos uma realidade. Olha lá o link funcionando. Aqui é a interface do link, para quem não conhece, tá? É o novo Communicator da plataforma 2010, que está dentro de Office 365. Ah, eu quero só Communicator, eu não quero Exchange. Legal, você vai estar perdendo uma boa oportunidade de mensageria cloud. E se você não quiser SharePoint online, você vai estar perdendo uma oportunidade imensa de colaboração de equipe, né? Mas você tem os planos que eu vou falar daqui a pouco, a pedidos aí, sobre os planos personalizados. Então tá aqui o link, ó. As presenças lá, onde você tem a Ellen que está em conferência, ela está ocupada, olha lá o telefone dela, as informações, os contatos ficam tudo ali. Então olha o poder que você tem de conhecimento da tua empresa. Para empresas grandes, onde você precisa conhecer os funcionários, ver o que eles estão fazendo, o que está acontecendo, o que está rolando na empresa, está tudo aqui. Você sabe quem está disponível para conversa, quem não está. Você sabe quem pode atender o telefone, quem não pode. Eu até brinco, porque é assim, ó. Eu vou já passar esse slide aqui que eu vou mostrar na prática para vocês. Então aqui nós temos um cenário de comunicação, uma reunião. Olha que bacana, parece filme, né? Aqueles filmes que a gente vê, né? De FBI, sei lá, aquelas coisas legal assim mesmo, né? E o link te possibilita isso hoje para qualquer empresa que tem Office 365, tá? Então se você tem aí a webcam, você tem a infra local, as telas apropriadas, né? A tela do seu device, se você tem a webcam, você tem Office 365 e está configurado o link para você, você consegue estar fazendo uma videoconferência, tá? Você tem aqui, ó, vou passar mais um slide. Então isso aqui, ó, que bacana. Hoje é a realidade. Dentro de Office 365, isso aqui é totalmente possível, tá? O que parecia filme, né, hoje está virando realidade dentro das empresas. Imagina a produtividade que você ganha com toda essa gama de ferramentas que o Office 365 te oferece. Então, comunicação significada é fantástico por causa disso, né? Então, você tem vídeo e voz, conferência, agendamento de conferência. Você pode agendar uma conferência imediatamente. Puxa, eu preciso definir o um novo conceito para a nova coleção de verão que vai sair agora. Você é o diretor de, sei lá, de moda. E aí, você, na hora, você cria uma sala de reunião. Na hora, você arrasta os contatos.
para aquela sala de reunião, as pessoas vão aceitar e já todo mundo já tem acesso a vídeo, a PPT, a voz, a texto, a tudo. É muito rápido, tá? A comunicação com essa plataforma do Office 365, tá? Integração com toda a plataforma. Você pode chamar um contato. Precisa ir no link para poder chamar um contato. Você pode através do Exchange chamar um contato. Você pode ir no SharePoint, através do SharePoint achar um contato lá online e chamar. Você pode ir, por exemplo, no Office Word e descobrir que aquela pessoa que te mandou aquele arquivo, ela está online. É só ir no Backstage, é só ir na guia arquivo, tá lá a informação. Quem te disponibiliza isso? Essa reunião é de forma panorâmica. Esse aparelho aqui, ó, tá? Policom. Nós temos outras soluções. Aqui, Policom é líder de mercado em parceria com a Microsoft, tá? Então peguei mais aparelhos Policom. Mas todos os aparelhos que tiverem esse selinho aqui em cima, vocês estão vendo, ó, Optimized for Microsoft Link, eles podem trabalhar com Office 365, tá? Então aqui, ó, Outlook Web App, mais uma vez para vocês visualizarem. Eu vou passar mais rapidamente aqui os slides, que esses itens a gente já comentou. Aqui é o link, tá? Ó, eles estão reproduzindo aqui. Pode ver que esse cara aqui, ó, ele está numa videoconferência com esse outro rapaz aqui. É o Paul, o Barrett e o Robert, né? Eles estão em videoconferência, dois aqui. Estão conversando via texto aqui embaixo. Eles conversando ali embaixo, ó, via texto, tá vendo? Possivelmente estão conversando via voz, tá? Porque tem uma. Tá vendo ali em cima onde está o nome deles ali, ó, em vermelho? Ali, ó, Paul, Barrett, Robert, eles estão em vermelho. Por quê? Porque eles estão sinalizando para o resto da organização que eles três estão em conferência. Então, olha só, quem for entrar em contato com o Paul, por exemplo, vai saber que ele está em conferência com o Barrett, com o Robert. Não vai incomodar, não vai telefonar para ele, não vai chamar ele no link, não vai ficar mandando e-mail, enchendo a caixa postal dele. Olha, ó, a otimização da comunicação, que interessante. E aqui, olha só o Barrett. Eu posso ver que o Barrett está falando no momento. Olha lá o balãozinho dele de texto ali, ó. Está digitando, na verdade, né? Porque o balãozinho de texto está com notificação. Se ele estivesse falando via voz, no reset, no Policom, ele estaria notificando o telefonezinho ali, tá? Olha a webcam. Todos os três ali estão ativados com o ícone da webcam, tá? E, por exemplo, Paul e Barrett estão compartilhando alguma coisa, porque tá a flechinha para o lado e para o outro aqui. Então, eu consigo saber exatamente o que está acontecendo na reunião, quem está fazendo o que na reunião, né? E olha aqui no lado direito, no meu palco, aqui no meu stage, o que eles estão compartilhando. Eles estão compartilhando duas apresentações aqui de PowerPoint e uma planilha de Excel, não é isso? E todos conseguem ver. Todos os três conseguem ver. Ah, se tivesse 72 pessoas na sala, todas as duas conseguiriam ver. Ué, não tem 9 pessoas na sala agora? Comigo aqui? Vendo o que eu estou fazendo? É a mesma coisa, só que mais otimizado para a plataforma 2010 do Office 365. Colaboração. Chegamos a SharePoint, tá? O que é SharePoint hoje? É um site, pessoal, colaborativo, aonde os usuários internos têm acesso a todas as informações da organização. SharePoint é muito bacana para quem quer compartilhar arquivos. Por exemplo, Ellen, né? É um perfil aqui de uma funcionária dessa empresa aqui, Ellie Adams. Ela tem um perfil aqui onde ela pode contactar todo mundo através do site SharePoint. Isso aqui é um navegador, tá? É o Internet Explorer aqui. Ela está acessando o site de SharePoint da empresa dela e aqui ela tem os contatos. Ela, por exemplo, pode pegar aqui o primeiro da lista da segunda coluna, esse Jeff Dunn aqui. Se ele estiver disponível, ela vai pausar o mouse em cima do contato aqui, vai aparecer uma presença de link, tá? E essa presença de link, ela pode chamar ele para uma conversa, pode definir alguma coisa que ela queria falar muito tempo com ele, não conseguia pegar ele disponível, ou estava no horário de almoço, ou estava em viagem, sei lá. E aí ela consegue através do SharePoint. Não precisa ir ali no link para poder ver isso, tá? Ou no Exchange também, tá? Olha que legal, isso aqui é uma coautoria, tá? Que eu estou mostrando para vocês. Isso aqui é um documento do Word, pode ver que isso aqui é a interface do Word, só está assim a faixa de opções lá em cima, foi recortado. Mas pode ver que é um documento do Word, tá? Cabeçalho, tudo bonitinho, tem uma tabelinha aqui. Percebam que a presença de link ela aparece quando você está editando um documento, seja ele do Word, do Excel, do PowerPoint, dentro, e esse documento ele está dentro do SharePoint. Então, se eu coloco um documento dentro do SharePoint, que é um site colaborativo, e uma pessoa começa a editar esse documento junto comigo, aparece aqui quem está editando o quê. Veja, por exemplo, que Jonathan e Sian, eles estão editando dois trechos diferentes de um mesmo documento. Quando isso é possível? Só no SharePoint, né? E olha aqui embaixo, ó, você tem aqui, ó, três pessoas. Tinha entrado mais uma pessoa para editar o documento e dois news authors, dois autores, né? Duas pessoas colaborando, tá? Dentro do documento. Isso aqui é muito bom, né? É produtivo, é produtividade na veia isso aqui.
Então, aqui embaixo, ó, conquiste relacionamentos e localize especialistas. Você pode localizar um especialista dentro do SharePoint. Eu não vou falar muito sobre isso novamente, senão começa a bater na mesma tecla e eu posso mostrar isso muito mais efetivamente, na demo, na prática. Aqui nós temos o SharePoint Workspace, que é a ferramenta que vai sincronizar para você os documentos que foram postados no SharePoint, no site de colaboração de equipe, sem a necessidade de você estar online. Eu vou fazer um screencast só disso, tá? Ou talvez um webcast só disso, por isso que eu não vou falar muito dele. Mas você pode acessar tudo que é de SharePoint sem necessidade de entrar no navegador através do SharePoint Workspace. Aqui, ó, busca de contatos através de skill, de habilidade. Então aqui está todo o pessoal da minha organização. Inclusive o que eles estão fazendo, você está vendo o Jeff aqui, ó, ele adicionou uma pessoa lá. O Doshi, tá? Ó, a Mônica ela postou no blog corporativo alguma coisa, tá? Ó, aqui a Sandra ela tava falando alguma coisa no link com alguém. Olha o Dosh aqui, ó, embaixo. O Dosh, ele postou 15 postagens aqui. Olha o post-it dele aqui. E ele, inclusive, subiu um docx do Word para alguma biblioteca de documentos dentro do site de equipe, que chama-se visualspace.docx. Então, eu tenho todo o histórico de comunicação. Eu não tenho como não ter informação sincronizada e atualizada com essa plataforma gerenciável do Office 365. Aqui novamente o SharePoint Workspace. Vamos entrar, apenas passar um pouquinho por BI, tá? Por Business Intelligence. Então aqui eu tenho o quê? Eu tenho conexões do meu banco de dados. Eu posso montar, por exemplo, um Excel, o Excel Services Access dentro do SharePoint. Ah, mas você está falando de Excel no SharePoint, que é o quê? É um arquivo que subiu e a pessoa acessa. Eu posso abrir isso no Excel, baixar e abrir no Excel, editar e ele salva no SharePoint. Ou eu posso abrir no Excel Web App, que é o Excel no navegador. Eu posso fazer esses dois itens, sim. Eu tenho essas duas possibilidades, mas eu também consigo fazer isso através de algo mais escalonável, onde ele me gera relatórios diretos, sem precisar abrir Excel Web App e sem precisar baixar para o seu Excel do desktop, seu Office 2010. Você consegue ver as suas atualizações de dados diretamente na interface de uma WebPert dentro do SharePoint. Tá? Então você pode dar autonomia para os tomadores de decisão, se melhora, na verdade, a responsabilidade para toda a empresa. E você entende melhor, né? Na verdade, você entende muito melhor os processos corporativos, tá? Aqui você tem Power Pivot. Eu não sei quem me perguntou. Uma pessoa me perguntou sobre Power Pivot. Eu não lembro se foi no Twitter, se foi, mas era referente ao webcast de hoje, tá? Então você tem aqui, ó, o Power Pivot, que é para dados massivos, que utiliza muitos dados e não quer utilizar Access, mas tem muita informação dentro de planilhas. Então você tem o Power Pivot que estende aí a capacidade de gerenciamento de informação dentro das tabelas de Excel, das planilhas do Excel. E você trabalha com Power Pivot também dentro de Office 365. Você gera os relatórios, você faz o gerenciamento de toda a informação, conexão de tabelas, de sheets, né, de tabelas e tabelas dinâmicas dentro do Power Pivot e você atualiza isso no Office 365, dentro de SharePoint. Isso aqui é o Visio, tá, pessoal? O Visio também tem uma integração muito legal com o SharePoint. Vejam que é uma janela de SharePoint, olha lá. A barra superior, SharePoint, né? É, open a Visio, ou seja, abrir com o Visio ou visualizar isso aqui diretamente no navegador, olha lá. Todos os fluxos de trabalho que a pessoa fez aqui nesse organograma aqui. Isso aqui é um organograma de processos, né? Dentro de uma própria interface voltada para o Visio. Então essas quatro ferramentas, na verdade, Visio, Project, Excel e Access, eles estão mais integrados ainda ao Office 365, além dos Office Web Apps e a possibilidade de conectar o Access, o Visio, o Project, né? E o Excel Application Desktop aos arquivos de SharePoint. Então está aqui. Mais efetivamente, modelagem em memória mais avançada com Power Pivot. Não vou falar muito sobre Power Pivot para quem não conhece, nem sobre Visio, tá? Posso deixar para outros webcasts sobre Microsoft Office. Então aqui está uma interface muito simples de uma biblioteca compartilhada de arquivos dentro de SharePoint. Esse é um site de SharePoint, tá? E tem a biblioteca de documentos aqui. Pessoal, o gerenciamento de conteúdo dentro de uma biblioteca de documentos do SharePoint é feito por tags. Então você pode colocar uma tag para poder filtrar isso melhor quando você quiser buscar um documento.
Uma empresa muito grande que sobe muito documento, tem muitas pastas e departamentos, você pode se perder, assim como você se perde no seu computador se você não se organiza muito bem nas suas pastas, não é isso? Então, se você coloca tags dentro de arquivos de SharePoint, submetidos ao SharePoint, você consegue localizar isso depois, muito mais fácil. Mostrando aqui mais algumas bibliotecas de documentos compartilhadas. Ó, aqui já é um site bem configurado, tá vendo? Ó, site Contoso, oficial Microsoft, pessoal. Configurou aqui, ó. Tem um vídeo aqui em Silverlight, onde você pode. É totalmente configurável o SharePoint. Você coloca a cara da empresa ali, você coloca o logo da empresa, você modifica tudo. Eu vou criar um site para vocês, só para vocês verem daqui a pouquinho. Vou passar mais alguns slides para vocês visualizarem. Pesquisa corporativa, ó, que bacana. Os slides de PowerPoint que eu subo dentro de uma biblioteca de SharePoint, biblioteca de documento compartilhado no SharePoint, eles são pré-visualizados pelo SharePoint. Olha lá. Eu não preciso abrir no Office Web Apps, eu não preciso abrir no PowerPoint Desktop. Ele consegue visualizar, olha lá, e eu consigo dar um foreground, eu consigo ir para frente e ver todos os slides. É uma pré-visualização, né, do que eu posso abrir. E aí tem o autor, quem que subiu, quem que editou. Nossa, as possibilidades são muitas. Passar mais alguns slides para não ficar muito teórico, eu quero mostrar mais na prática para vocês. Estou prometendo aqui demo, mas ela já vai sair. Legal. O futuro da produtividade começa hoje, tá? Então, para quem tiver interessado em Office 365, é o momento, certo? Tá? A cloud está nascendo, aí está engatinhando. Quando ela começar a andar, o mercado vai estar com fome de cloud, com sede de cloud. Então, a tendência é que tudo vá para a nuvem. Tá? O ERP, o CRM, a plataforma de colaboração e produtividade, mensageria, comunicação, está tudo indo para a nuvem, porque o gerenciamento, a escalabilidade é muito melhor. O TCO é muito mais baixo, o seu custo efetivo total. Tá? Então, você esquece e deixa de gastar com apagadores de incêndio, que é reinstalação de Windows, formatação de máquina, troca de periféricos queimados, de devices, de atualização de, puxa, tem que atualizar o Windows, tem que reiniciar o serviço, tem que parar a empresa, tem que treinar colaborador. Acabou. Não tem mais. Tá? Aqui é o meu contato para quem quiser entrar em contato comigo, tirar dúvidas sobre Office 365. Eu trabalho, meus artigos, meus posts são muito voltados à plataforma de colaboração e produtividade. Portanto, tem muita coisa de mensageria, de Office 2010 e de comunicações unificadas, que é o meu forte. Tá? Lá também tem o link do pessoal que fez isso estar disponível, que fez isso parecer, que me deu a oportunidade de iniciar tudo isso, que me incentivou, na verdade. Tem os blog lá da Sara Barbosa, do Fernando Andreazzi, que são MVPs em Office 365. Pessoal que está começando agora, tal, tá? Pessoal que está fazendo parceria comigo, como o blog Coopera TI, o Rafael Bernardes, que esteve conosco aí no começo do Screencast. Tá bom? Aqui estão os meus contatos, para quem não tem ainda os meus contatos e está assistindo esse vídeo aqui. Acredito que hoje quem está aqui na sala todos têm, mas para quem não tem, está assistindo esse vídeo aqui gravado, pode entrar em contato comigo, perguntar sobre Office. O que eu puder ajudar, vou ajudar com certeza, tá bom? Estou sempre no TechNet ajudando a comunidade técnica quanto a Office 365, a Office, a tecnologias Microsoft no geral, tá bom? Microsoft Answers também, né? Você tem a dúvida, nós temos a resposta. E sempre que posso, eu estou ajudando lá no Answers também. É difícil, né? Encaixar, a agenda são muitas coisas, mas o que pode a gente vai fazendo aí, tá bom? Vamos para as demos agora, antes de passar o finalzinho disso aqui. Eu vou compartilhar o desk completo para a gente partir para a parte boa agora. Legal. Everything. Vai ficar meio cheio para vocês porque meu monitor, ele tá como widescreen, mas é só vocês rolarem a barra de rolagem. Eu sei que é meio chatinho aí, mas só rolar a barra de rolagem e acompanhar aí o que eu vou fazer com vocês, tá? Primeira coisa que eu vou mostrar: Microsoft Link. Tá, então tá aqui. Esse é o meu Microsoft Link. Que link é esse? É o meu client, tá? Isso aqui é o meu communicator empresarial dentro da empresa. Eu consigo ter contato a todos os meus, eu consigo ter acesso a todos os meus contatos. Veja bem, aqui tem o meu perfil, aqui tem o meu user profile, que é o meu nome dentro da organização. Quem configura isso é o ADM de rede, é o ADM de 365, é quem vai administrar toda a plataforma, tá? Então aqui, ó,
Isso aqui é totalmente configurável. Então, se você aparece no SharePoint, você aparece assim. Se aparece no Exchange, você aparece assim. Se aparece no Link, você aparece assim. Tá? Você pode aqui, ó. Estou online agora, porque eu não estou usando o Link para fazer nenhuma conferência com ninguém. Mas se eu puxar alguém para a conferência, o meu status aqui já muda. O meu status, eu estou mudando muito de. Deixa eu centralizar aqui, para vocês não ficarem rodando com a barra de rolagem. É, eu posso chamar uma conversa, por exemplo. Eu vou chamar a Andrea Casimiro aqui. Ou melhor, ela está nos escutando. Eu vou fechar aqui a janela de conversação e vou pedir para ela me chamar. Então, estou na conversa aqui com vocês, estou fazendo um webcast Microsoft aqui com vocês. E, André, por favor, tem como você me chamar aí? Pode ser mensagem via texto mesmo? E a André vai me chamar para uma conversa via texto. Ó, por favor, desçam, para quem não está conseguindo visualizar, desçam até a parte direita inferior do seu Live Meeting, que vocês vão ver que tem uma notificação perto do relógio do Windows. Vocês estão vendo? Perto do relógio do Windows está aqui, ó, Andrea Casimiro. Então aqui é a notificação de desktop do Microsoft Link, tá? Que esse aqui é o substituto do Link, perdão, do Office Communicator e do Live Meeting, que é o que estamos utilizando. Beleza, eu posso redirecionar, vocês estão vendo aqui, responder com chamada do Link através de voz. Já posso transformar isso em uma chamada de voz, se eu quiser. Ou eu posso configurar como não incomodar, para poder a pessoa não incomodar e os alertas não subirem mais aqui. Ou eu posso ignorar essa pessoa também, tá? Eu vou aceitar clicando em cima aqui. E aí eu vou posicionar aqui pertinho de onde está, para vocês não mexerem muito. Eu já tenho uma conversa com ela. Boa noite. Está gostando do screencast? Do webcast? Prontinho, já tenho comunicação estabelecida com a Andrea. E aí, o bacana de tudo isso é que eu posso ter uma conversa com ela. Ela já respondeu, sim, tá vendo? Fica tudo registrado. Eu posso ter uma conversa com ela de várias formas, tá? Vocês estão vendo aqui telefonar? Olha aqui, ó. Isso aqui é o telefone. Eu posso ligar para o telefone dela. Eu posso chamar ela de PC para PC através de um reset, falar via voz com ela, tá? Eu posso vir aqui em vídeo e estabelecer uma comunicação com ela via webcam, né? E aí é aquele panorama que a gente viu fantástico, ela aparecendo no filme. É aqui. É isso que faz aquilo acontecer, tá? Compartilhar é o que eu estou fazendo com vocês. Posso compartilhar a área de trabalho com ela. Ela vai ver meu desktop, assim como vocês estão vendo. Olha lá, aparece uma faixa amarela em todo o meu desktop. Se for um programa específico, eu vim aqui em programa e compartilho. Olha lá o que está aberto, ó. Eu estou usando Outlook, estou usando calculadora do Windows, PowerPoint, Internet Explorer, o Messenger aqui do Facebook, né? Eu compartilho o que eu quiser com ela, tá? Isso é muito legal, porque enquanto eu mexo no aplicativo, a pessoa não precisa estar vendo que eu estou editando um vídeo, estou fazendo um trabalho enquanto eu converso com ela e compartilho, por exemplo, apenas o Outlook. Certo? Eu posso ter uma conversa com a Andrea agora, como eu estou tendo aqui, uma conversa simples, e a partir daqui subir um anexo, né? Eu posso pesquisar um anexo, aqui é muito simples, até o Messenger tem, na verdade, né? Eu posso subir um anexo simples, deixa eu pegar algo bem leve para não pesar muito. Legal, subir este TXT aqui. Ó, isso ela vai aceitar. Ela aceitando, ele vai ser transferido. Olha lá, já foi transferido. Bacana. Só que diferente dos outros communicators que nós temos, dos outros messengers, como por exemplo Windows Live Messenger, MSN, Skype, Google Talk e AIM, como nós temos hoje no mercado, ele gerencia isso aqui de forma centralizada. Então, você tem mais de uma pessoa aqui dentro da conversa, você consegue subir vários arquivos, os arquivos eles ficam lá, eles não desaparecem. Então as pessoas conseguem baixar mais de uma vez e quem quiser baixar pode baixar. Veja que interessante. Eu vou falar aqui, ó. Eu vou falar aqui com o Rafael. Eu vou abrir mais um communicator aqui, mais uma janela de conversação de mensagem instantânea. Isso é muito produtivo, tá? E vou verificar até se Rafael está aqui comigo na. Acho que não tá. Eu vou falar com ele. É, Rafael, posso puxar você para uma conferência no link? É para teste do Live Meeting que está rolando agora. Ó,
O Rafael não tá aqui com a gente nesse. Eu acredito que ele não esteja, porque eu não tô vendo nenhum Rafael Souza aqui. Tô vendo só o Bernardes e o Conceição. Ele não está conosco nesse live meeting, certo? Vou pedir para ele, tá? Então, ó, ele tá escrevendo para mim, ele vai responder. Esse Outlook aqui travou, né, aqui embaixo, não tem problema. Fechar esse Outlook, depois a gente abre ele de novo. Estou sim, aqui estou com o Rafael. Ah, ele está. Ele é Rafael Conceição. Ele está sim, ele está nos ouvindo. Então, o que eu vou fazer? Vou fechar aqui o Rafael. Eu estou numa conversa com ele, apenas conversa de um para um, né? Eu vou simplesmente, eu preciso que ele faça parte dessa reunião, porque eu preciso estabelecer com o André e com o Rafael algo muito importante. E tem que ser agora, senão a gente perde dinheiro. O que a gente faz? Drag and drop. Aqui, ó. Arrastou, soltou. Olha lá. Isso já virou uma conversa em grupo, automaticamente. Você tá mandando e-mail para ninguém para poder a pessoa aceitar, logar e entrar. Não. Ela já faz parte da organização, já tem federação, já tem o Active Director lá, está configurado, é só arrastar e soltar. Ó, o Rafael aceitou, já está na conversa aqui. O que eu escrevi aqui, o que a André escrever, os três já conseguem estabelecer comunicação. E eu tenho aqui, ó, toda a conversa, a possibilidade da conversa multimodal com a Andrea, tá? Então, se eu pauso o mouse, olha a possibilidade que eu tenho aqui de conversação com ela. Olha o poder da comunicação. Eu já sei que ela está preparando, configurando e implementando o ambiente. O que é isso? Isso é um feed de atualização. Nós não deixamos lá no Messenger o que a gente está fazendo? Estou, sei lá, viajando, cheguei de viagem, estou fazendo isso ou aquilo. Aqui também tem, só que para fins corporativos. Eu consigo saber o que a pessoa está fazendo. Então, dependendo do que está escrito ali, eu entro ou não em contato com ela. Estou otimizando meu tempo, tá? Olha aqui, isso aqui é a experiência RUV. Tá? É a experiência multimodal. Eu posso puxar aqui através disso aqui um e-mail, uma conversa de e-mail. Se eu clicar aqui, me abre uma conversa de e-mail. Fechar o meu Outlook aqui. Abrir novamente. Ele deu uma travada no desktop aqui. Coisa rápida. Legal, finalizar agora. Finalizar agora. Pronto, vamos deixar ele responder aqui. Enquanto isso, eu mostro outra coisa. Vamos lá, estou no André aqui, né? Ah, legal, já voltou meu Outlook. Olha lá, através da conversa multimodal, eu já abri aqui, ó, uma janela de Outlook onde eu posso conversar com a Andrea. Tá? Olha lá, o Outlook vai abrir, eu vou conseguir mandar um e-mail para ela. Ah, não quero mandar e-mail. Eu quero fazer o seguinte, quero chamar ela para conversa de texto imediatamente, agora. Tem que ser rápido. Pronto, chamei. Olha ela aqui, ó. Poxa, mas a Andrea está numa conversa com o Rafael e com o Maurício. Como que ela pode conversar em paralelo com outra pessoa? Pode, com quantas pessoas quiserem. Eu posso participar de quantas salas de reunião eu quiser dentro do link. Eu posso, em paralelo a isso, conversar com quantas pessoas eu quiser, só eu e a pessoa dentro de link. Tá? É tudo gerenciável. Tá? Poxa, eu não quero via texto, não. Eu quero via fone. Já quero logo ligar para o Policom dela na mesa ou no reset, no, e já fazer uma chamada. Então, clicando aqui, ó. Já vai estabelecer uma chamada de comunicação com a Andrea. Se ela aceitar, Andrea, você pode aceitar? Tá perto os notebooks aqui. Deu eco. Olha lá, ela aceitou. Vocês podem ver que já tive comunicação via voz com ela. É tudo muito rápido. Então isso é feito para negócio mesmo. Por isso que eu decidi colocar o nome deste screencast como valor de negócio. Que isso dá, fornece para a empresa, para o seu funcionário, para a tua equipe, para o teu time, uma produtividade muito grande, tá? E aqui você tem, ó, mais possibilidades aqui, ó, compartilhar, tá? Fixar um contato, então você deixa o contato fixo aqui, ó, para consulta. Se você está toda hora consultando um telefone, alguma coisa, está lá o contato fixo. Isso aqui é a experiência RUV, tá? E você pode vir aqui, ó, e ver e-mail, ver telefone, tudo que está numa D, Active Directory. Ou no portal do Office 365, para esse funcionário, para esse registro, está aqui, organização. Aqui a organização pertence, né? Se tem algum, lá no seu AD, se tiver alguma OU, né? Você vai saber aqui quem responde, qual gerente que responde por esse funcionário, né? Tá tudo aqui, tá? Então aqui, primeira coisa, vamos voltar aqui, ó, para status, aqui dentro de vamos esquecer essa conversa aqui, vamos deixar lá aberta essa sala com o Rafael e com a Andrea. Eu vou aqui, ó, no meu Office, link, mostrar para vocês o seguinte, que eu tenho como separar isso aqui por grupos. Eu posso separar isso aqui por grupos e organizar. Ah, eu quero organizar todo mundo de marketing, não tem problema. Você pode vir aqui, ó, e criar um grupo, ó, criar um novo grupo, prontinho. Eu queria aqui, ó, marketing MKT,
É tudo muito rápido. Jogo todo mundo MKT aqui, tá? Ele já cria um grupo automático que é default, que é o grupo de contatos rápidos, tá? Que é com que você mais frequentemente conversa, certo? Você tem aqui, como por exemplo, pegar um contato. Vamos pegar esse contato aqui que está offline, que é o Adriano Gregório. Eu posso mover o contato para outros grupos. Eu tenho aqui, ó, dois grupos, administração e MKT. Acabei de criar. Eu movo isso aqui, eu configuro do jeito que eu quero. Eu deixo isso aqui da forma mais produtiva possível, tá? Alterar a relação de privacidade. Eu escolho que nível de privacidade que esse contato tem dentro da organização, né? É um grupo de trabalho, é um colega, um contato externo, né? Eu posso fazer isso também dentro de Office 365, dentro de link, tá? E aí, ó, aqui é por grupos. Tá? Eu tenho pessoas online, eu tenho pessoas ocupadas, eu tenho pessoas em conferência, que inclusive não é essa conferência aqui, é outra, tá? E eu tenho pessoas que estão fora, né? Ele informa inclusive a quantidade de dias que a pessoa está fora. Olha que incrível. Esse cara aqui, por exemplo, ó, João Júnior, tá? Ele está com status. Você pode ver que tem alguns status aqui. Ele está ausente. E o link me informa que ele está ausente há um dia, então ele deixou o link dele conectado e está lá conectado. Pode ser o web app, web browser ou o link client. E ele está fora há um dia, eu consigo saber isso. Então, poxa, eu não vou ir aqui, ó, e ficar incomodando o João. Não vou ficar, o João, você está aí, o João, você está aí. Eu sei que ele não está, poxa, ele não está há um dia e o negócio está aqui há um dia nesse status, o link registrou isso. Eu sei que minha comunicação vai ser falha com ele, eu vou perder tempo. Tá? E o conceito de tudo isso que eu falei para vocês é ganhar tempo, é ser produtivo. Tá? Olha lá, todas as informações aqui, certo? O que que são esses links que as pessoas colocam aqui? É atualização. Vocês estão vendo aqui no meu? Esse é o meu, certo? Eu coloquei que o PPT foi finalizado às 3h35. Por quê? Esse PPT que eu fiz, preparei para vocês hoje, eu finalizei às 3h35 da madrugada de hoje, de madrugada. Então já coloquei aqui. O que que eu vou falar? O que que eu vou falar para a organização? Vou falar isso aqui, ó. Em conferência. Isso aqui é Office 365 e está funcionando, tá, pessoal? Eu uso o Office 365 e estou mostrando para vocês. Então tá aqui, ó. Todas as pessoas da minha organização a partir de agora vão saber que eu estou em conferência com vocês. E aí eles vão decidir entrar em contato ou não. Se entrar em contato, sabe que vai me atrapalhar, que eu estou fazendo um diálogo com vocês, eu estou ocupado. Ah, mas você colocou que está online aqui, as pessoas vão entrar em contato. Maravilha, eu posso vir aqui, ó, na presença aqui de link rica e colocar como ocupado. Pronto, tá? Eu tenho algumas possibilidades aqui em ocupado. Se alguém entrar em contato comigo, não vai subir aquela notificação perto do relógio do Windows, tá? E a pessoa vai saber que eu estou ocupada, né? Não incomodar. Realmente, isso aqui é para urgências, né? Volto logo, ausente no trabalho, aparecer como ausente. Ah, pessoal. Então eu posso configurar tudo isso. Aqui em opções, nessa engrenagemzinha, ou em arquivo, opções, tá bom? Eu tenho como configurar minha foto de link, minha foto de contato aqui, ó, em minha imagem. Isso aqui eu posso postar no Office 365. Você é administrador de Office 365, você vai fazer o upload de todas as fotos para o portal de cada contato, lá no gerenciador dos contatos, ou você pode trazer isso de um URL, de alguma coisa que já está submetida em algum FTP, que já foi hospedado em algum lugar. Tá? Então aqui você configura todos os alertas, toda a parte de device, qual o microfone que você vai usar, qual o headset, o fone que você vai usar, tá? O webcam que você vai usar, configura tudo aqui. Certo? Tô em grupo, não tô? Posso passar para status, que aí eu sei quem está disponível e quem não tá. Olha lá. Agora já vi aqui, ó. Duas pessoas online disponível, uma pessoa ocupada, né? E algumas pessoas ausentes, fora do trabalho e etc. Olha o Rafael Bernardes aqui, ó, que estava falando com a gente no início. Ele não falou que saiu? Ele realmente saiu, ó. Ausente há uma hora. Tá? E eu não tá, ele não falou isso pra gente através de link. Ele tá falando com a gente através do live meeting, que é o que a gente está conversando agora. Mas eu consigo saber realmente que ele está fora do PC, ele não mexe com o mouse dele, nem mexe com o teclado dele há uma hora. Então isso aqui serve muito, por exemplo, para funcionários que vai tá almoçando e deixa o link conectado. Eu não vou ficar ligando no ramal dele lá, insistindo. Se eu olho no link e vejo que ele está ausente uma hora, poxa, eu vou otimizar meu tempo e vou programar isso melhor para poder entrar em contato quando ele estiver disponível. Tá? Então o link é fantástico por causa disso. Vou colocar ocupado, porque realmente estou em conferência. E aí é o seguinte, vamos para Exchange agora. Para Outlook. Eu vou mostrar meu Outlook aqui. Deve estar atualizando para vocês agora. E aí é o seguinte, eu tenho aqui algumas mensagens de Outlook, certo? Eu quero mostrar para vocês a integração da mensageria com o Microsoft Outlook. Vou pedir para a Andrea, para ela enviar qualquer e-mail para mim, tá? Pode enviar a Andrea como teste. Ela está nos ouvindo aí, só está sem microfone.
Ela é meio tímida. Pode enviar qualquer e-mail para a gente aí, André, como teste. Enquanto você envia, André, eu vou mostrar aqui, ó, do lado direito. Vocês estão vendo aqui do lado direito do meu Outlook? Vou esperar para vocês usarem a barra de rolagem aí. Vocês estão vendo? Já é que deve estar grande para vocês aí por causa que está com a tela widescreen. Ó, tá vendo aqui do lado direito? Eu tenho aqui, ó, como, olha que legal. Além de eu ir no link, eu não preciso sair do Outlook para poder entrar em contato. Ó, a presença rica aqui de link, contatos frequentes. Isso aqui é integrado, pessoal, totalmente integrado. Olha lá. Eu fui em administração, ó, o grupo que eu criei. Ó, o grupo de MKT de marketing já tá aqui já, ó. Tá? Olha aqui os contatos todos aqui, ó. Ó, a Andrea aqui online, ó. Eu posso conversar com ela a partir do Exchange através dessa lista rápida aqui de contatos. Certo? Ah, ela está me falando que já mandou já. Já enviou para mim já. Ah, inclusive ela vai falar aqui. Olha lá, conversas de grupo. Ah, tá. Ela está numa reunião comigo. Olha que legal. Olha lá, meu status já foi atualizado para ocupado. Ela falou que já enviou. Ela está na conversa comigo e com o Rafael. Você está vendo que produtivo? A informação está sobre diversas formas e em diversos aspectos e funciona mesmo. Então, assim, funciona de verdade. Vou dar um enviar receber aqui para poder receber esse e-mail dela. Acho que é. Ah, não, nesse aqui não. Eu estou indo na caixa postal errada, nessa caixa postal aqui. Poxa, legal. Acho que não chegou, não tem problema. Compartilha daí, está com o meu desk aí aberto no seu, Andréia. Compartilha aí que eu acho que no meu Outlook daí chegou. Pedi para ela compartilhar. Ó, pessoal, ela vai compartilhar de lá, porque eu tenho outro Outlook aberto na minha conta lá, tá? Ó, vocês estão vendo? Esse é meu desk lá no computador que a Andréia tá. Então aqui é o desk dela, tá vendo? Ó, André, isso aqui é o Outlook ABAP, tá? Vocês estão vendo? Olha lá, ó. Vocês estão vendo que tem todos os e-mails dela aqui, tá parecendo o Outlook, é super parecido, você não precisa treinar a equipe para aprender a mexer com as ferramentas web. Tá aqui, ó, contatos. Olha os contatos de link aqui, ó. Tá vendo? Tudo aqui, ó. Olha lá, o João Júnior ocupado, eu que estou offline. Isso aqui é no computador que André está, tá vendo? Se ela chamar aqui, por exemplo, o Rafael, vai abrir para mim o link web browser. Olha que maravilha. Eu consigo conversar pelo menos via texto. Não vai dar suporte à voz nem a vídeo, mas texto rápido, papum, é o que eu falei para vocês. Aí, tá vendo? Consigo fazer a comunicação. Se ela escrever para o Rafael aqui. Consegue escrever, Andréia? Por favor. Isso já chega lá para o Rafael. Tá? E ele consegue comunicar, mesmo ele estando no link client, ele consegue fazer essa transição de uma plataforma para outra. Pessoal, é totalmente integrado, entre plataforma, é multiplataforma, é bem bacana, tá? E aí eu consigo conversar se eu não tiver com o meu note. Não estou com o meu note, não estou na minha empresa, não estou com o PC, preciso conversar com a pessoa de dentro da empresa. O que que eu faço? Logo no portal Office 365, vou para o Outlook Web App e acesso os contatos via link web browser. Totalmente produtivo. André, você pode verificar lá o e-mail no Outlook aplicativo? Que está aberto na minha conta. Ó, esse aqui é o Outlook, é o mesmo Outlook que estava agora há pouquinho. Aqui no meu não chegou aqui. Ah, agora chegou. Mas não tem problema. Olha lá, o e-mail que ela enviou, teste. Percebam que as presenças de link aqui em cima são totalmente multimodal. Olha lá. Acabei de postar um link pausar o mouse em cima do nome dela. Ela tá lá, ó. Olha eu aqui, ó. Quem que enviou? Tá vendo, ó? Aparece aqui. Tá? E aí eu consigo estabelecer comunicação a partir daqui. Ou envio um e-mail ou respondo automaticamente via mensagem instantânea. Tá? André, eu vou compartilhar a partir daqui. De novo, porque chegou aqui o e-mail, fica mais fácil para explicar. Vai carregar para vocês aí? Tá, vou compartilhar a área de trabalho. Pronto, tá chegando para vocês aí.
Então tá aqui, chegou o teste, tá vendo? Quem que enviou? Olha lá, de Andréia. Opa, Andréia tá online, chegou na empresa de férias, nem sabia. Pera aí, é pra já. Mensagem instantânea, é pra já. Telefone, link pra link. Olha a produtividade disso. Antes que ela saia, deixa eu falar com ela. Então aqui chegou, já tem conversa multimodal, né? Isso aqui é o multimodal dela. Olha lá, em conferência, olha meu status atualizado. Tá? Então é totalmente integrado. Ah, mas você está falando só de Exchange, só de Outlook. Cadê o SharePoint? Tá aqui, vou mostrar para vocês. Vou entrar agora no Office. Office Portal. Aqui é a consola administrativa. Do Office 365, eu vou fazer o login, o único login que eu preciso para ter acesso a todos os serviços. Então tá aqui a consola administrativa, aqui o Outlook Web App e aqui site de equipe. Vou abrir site de equipe, abrir nova guia. Legal. Aqui o meu site de equipe. Esse é o SharePoint, tá? É o meu site de equipe central, minha coleção de sites. Aqui eu posso incluir mais sites. Quando que eu faço isso? Ah, depende. Se eu quiser, por exemplo, criar um site para cada equipe, para cada departamento da empresa, eu posso criar um para vendas, um para compras, um para expedição, um para faturamento, um para marketing. E aí, dentro desses sites de equipe, eu incluo os colaboradores relacionados ao departamento. E assim eu subo os documentos, os conteúdos e crio blogs específicos para aquele segmento. Eu me organizo dentro de sites de equipe do SharePoint. Isso é extraordinário, é uma intranet. É uma intranet corporativa. Imagina que isso pode, o que isso pode fazer para comunicações internas, né? Lançou uma nova coleção de não sei o que lá, ou lançou um novo modelo de eletrodoméstico. Atualiza lá o que as pessoas podem fazer, né? Ah, tal colaborador está fazendo tal projeto que está dando certo. Toda a corporação pode saber e tomar isso e tirar isso de proveito para si, tá? Então aqui eu tenho, por exemplo, uma webpart, que é uma parte de web dentro de um site de SharePoint, onde eu tenho uma biblioteca de documentos. Subi aqui alguns documentos, tá? E vocês podem ver que eu consigo saber, inclusive, quem subiu. Ó, aqui no dia 11/2/2012, o Washington, que faz parte da nossa organização, ele está dentro do Office 365, ele está no link, ele tem acesso a Exchange e tudo. Ele subiu esse arquivo aqui, ó, chamado Cloud Security Considerations, tá? Que é um arquivo PDF. E eu consigo saber, inclusive, que dia que ele subiu o arquivo. Tá aqui, dia, que hora? Tá aqui, às 5h08 do dia 11 do 2. Tá? E eu consigo chamar ele a partir do SharePoint. Ó, aqui a presença rica no SharePoint, pessoal. Através do site, estou no navegador. Ó, o browser lá. Ó, o Internet Explorer funcionando. Tá? Então tem aqui, ó. Ó, a presença. Já chegou a presença. Olha lá o Rafael. Rafael Bernardo, eu sei que tá. Através do SharePoint, eu consigo descobrir que ele está há uma hora ou mais fora da organização, porque ele está ausente. Tá, mas eu consigo mandar e-mail a partir do SharePoint, consigo mandar conversa via texto a partir do SharePoint, via voz, consigo saber o e-mail dele, consigo saber a que horas ele está fora, né? Eu consigo saber o que ele é aqui, ó, consultor de TI, da Coopera TI, né? Eu consigo saber o feed de notícia que ele deixou atualizado. Tá? Outra coisa que eu queria mostrar para os tomadores de decisão aí que estão pensando em adotar o Office 365 na empresa é o seguinte: tudo que eu faço dentro de link fica aqui, ó, na parte de conversas, fica registrado. Tá? Então, não é algo que se perde. Se eu quero resgatar uma conversa que eu tive lá com o Eduardo Senna, por exemplo, vou resgatar lá, hein, Eduardo? Ó, tão ferrado, hein? Tô brincando. Pronto, uma conversa que eu tive com o Eduardo Senna no dia, olha lá, às 21 e pouco. A conversa inteira tá aqui, o histórico todo, tá? Então tá aqui, ó, consigo telefonar. Se for um telefonema que eu fiz uma conversa via fone, Policom, via Reset, está aqui, ó, o ícone. Ele vai conseguir identificar. Se for uma conversa via grupo, com mais pessoas, com 15, 18, 300 pessoas, vai estar aqui, vai estar identificado por esse ícone que foi uma reunião. Tá? Se for uma conversa via texto, vai estar aqui. Se for uma conversa via webcam, olha lá, essa aqui foi uma conversa que eu tive com o meu outro perfil, que é Maurício Administrativo, via webcam. Então foi uma videoconferência, eu consigo retomar a partir daqui. Vocês estão vendo que bacana? Se foi uma conversa que teve um compartilhamento de arquivo, olha lá, foi com o Osmar que eu tive uma conversa de compartilhamento de arquivo nesse dia aqui. Eu consigo retomar essa conversa, essa reunião, o que for dentro de link.
Tá? E aqui os status que as pessoas estão fazendo. Então aqui são os feeds. O Rafael, ele voltou de férias, está aqui de volta. O João Júnior, ele está migrando AD para server não sei o quê. SRV, né? O Osmar tá aqui, ó. Colocou o feed atualizado dele, tá? Então eu consigo saber o que a equipe tá fazendo nos feeds de atualização. É só no link que eu consigo isso? Não, no SharePoint também. Vou mostrar. Busca, tá aqui, ó. Quero buscar o cara que mexe com o Windows Server. Vamos lá. Digita aqui. Eu não sei quem é. A empresa é muito grande. Tem 30 caras cuidando de Windows Server. Vou buscar aqui. Eu quero, sei lá, chamar o Fábio. Mas qual é o Fábio? Tem 15 Fábio na empresa. Busca aqui. Olha lá. Fábio Luiz, Fábio de Oliveira. Tenho tudo aqui, tá? Dentro de SharePoint também há essa possibilidade. Vocês estão vendo aqui, ó? Pesquisa. É só eu buscar aqui, ó. Ah, ele me trouxe tudo que é relacionado a Fábio. Se tiver um documento com o nome Fábio, ele puxa. Se tiver um webpatch com o nome Fábio, puxa. Legal, mas você pode filtrar aqui, ó. Só pessoas. Pronto, vai puxar todos os Fábios dentro do SharePoint. Olha lá. Puxou o perfil de SharePoint, do My SharePoint. É o perfil do colaborador dentro da empresa. É a intranet, você coloca tudo o que você faz ali. Tudo fica atualizado. Você pode criar blog, você pode interagir, colocar suas ideias dentro do blog. Então tá aqui, ó. Fábio de Oliveira tá aqui. Consigo ver o que ele atualizou. Olha o meu SharePoint Workspace me mostrando aqui que tem atualizações, tá vendo? Isso aqui mesmo se eu estiver offline, ele mostra. Então aqui, ó, a foto que ele configurou, o que que ele responde? Ele responde MSDM, ele é MSP, a Office 365 também, TechNet, MVP, Windows 8, tá? Ele responde para o Windows 7, ele é especialista em Windows 7. Então se eu quiser chamar um cara de Windows 7, eu vou lá e chamo através daqui. Puxa, eu não sei quem que mexe com Windows 7 na empresa. Eu estou fazendo isso, pessoal, falando de Windows, de Office, porque a minha organização aqui, a Vision Share, mexe com tecnologia. Então, para eu mostrar na prática, eu teria que buscar termos correlacionados. Então, aqui eu vou buscar, por exemplo, o Windows 7. Olha lá. Me trouxe mais pessoas. Ele me trouxe o Fábio, que é especialista em Windows 7. Olha lá. Está até no username dele. Ele me trouxe o Michel Dantas, que de alguma forma ele responde por Windows Phone 7. Olha aqui a tag, ó. Tá? E o Rafael Souza, que está com a gente aí, ó. Presença de link aqui, ó, estabelecida, tá vendo? Vou chamar aqui em separado. Ele está conosco no Live Meet. Ele também responde por Windows 7. Ó, aqui, ó, nas descrições sobre ele, tá vendo? Certificações MCTS em Windows 7. Puta merda. Eu conheço o cara, ele tá online, ele mexe com Windows 7. Demorou. Eu vou fazer contato com quem? Com o Rafael Souza, tá vendo? Pessoal, eu não programei isso, é na prática. Eu tô fazendo lab com vocês aqui. Mas funciona ou não funciona? Comunicações unificadas dentro de Office 365. Poxa, gente, funciona, né? Vamos voltar. E aqui eu vou mostrar para vocês que tem sites de equipe dentro do site central. Ó, as presenças de link, ó, estão todas atualizadas, tá vendo? Ó, que bonito. Rafael Bernardes, ó, 1h20, tá vendo? Rafael Souza online, tá? Dentro de link, ó lá. Maurício Casimiro ocupado, fora do horário de trabalho há algum tempo, que não mexe no link e assim por diante, tá? Vou abrir aqui um Word, um documento web app aqui, rapidamente. Ó, configurando o Identify, entendendo os planos. Ah, tá, entendendo os planos. Vamos abrir isso aqui, até porque me pediram para ver sobre planos. Vou aproveitar e abrir isso no web app. Vamos esperar carregar. Ele carrega aqui, ó. Ah, já carregou. Já carregou. Quem perguntou foi justamente Rafael. Aqui, ó. Entendendo os planos. Aqui foi um PPT que eu subi do Fernando Andreazzi, Sara Barbosa, na época era MSP. Hoje ela já é MVP em Office 365, tá? Que é isso aqui? Isso aqui é o meu PowerPoint Web App. É o meu Office dentro do navegador, que é o que eu queria mostrar para vocês também, tá? Então as transições são mantidas. Olha lá, sombreamento, você tem tudo o que você tem dentro do PowerPoint, você vai ter dentro do Web Apps. Ele é totalmente compatível. Não é nada que você inclua dentro de um documento do PowerPoint, do Word, do Excel, que não venha para cá para o Word Web App, Excel Web App, PowerPoint Web App, não seja mostrado de forma fiel, tá? Agora, vai subir isso aqui no Google Apps, por exemplo. Vai subir isso aqui no Google Docs, né? A experiência é triste, né? Vamos depois fazer um live meeting aí, só comparando serviços do Google Apps com o Microsoft Office 365 e, consecutivamente, Google Docs com Office Web Apps, tá bom? Nada contra quem utiliza, nada contra quem gosta de soluções Google, tá? Mas comparando Web Apps,
indiscutivelmente melhor. Então tá aqui, ó. Mostrando para vocês os planos. Comparação com Beeples até, tá? Então tá aqui, Rafael. Office 365, nós temos o plano E1, tá? Que é o plano Enterprise. Temos o plano P e o plano Kiosk Worker. Aqui não tá muito bem explicado, mas aqui, ó, é mais fácil para você entender. Estão conseguindo visualizar aí, pessoal, tudinho? Tá atualizando em tempo certo? Preciso saber se está atualizando em tempo certo aí. Legal. Então tá aqui, ó. Eu tenho os planos P, que são os planos P1, P2, que são para pequenas empresas, tá? São para pessoas que acabaram de abrir empresa, empresas de pequeno porte e até de médio porte. E eles não vão ter, no caso de Office 365, eu vou até para o site que é melhor mostrar para vocês. No site do Office 365, ó. Muito fácil, www.office365.com.br. Inclusive, vocês podem entrar no Office de vocês até a partir de lá. Na parte direita superior tem um link para você entrar no portal, que é esse portal aqui, ó. Tá? É este portal aqui que eu estou utilizando, olha lá o meu nome, o do usuário, a credencial e todas as ferramentas. Possibilidade do Outlook, Web App, site de equipe, visão de administrador, configuração e tudo mais. Então, a partir daqui, você consegue ter todo este acesso, a partir do site oficial do Office 365. Vamos para planos. Visão geral, só para a gente passar aí pelo que foi pedido. Então, nós temos três planos iniciais, que é Microsoft Office 365 para profissionais e pequenas empresas, 365 corporativo para grandes e médias empresas, né? Grandes corporações, mega corporações, e o Office 365 Educacional, que foi lançado agora recentemente. Tá? O que você tem no plano para profissionais e pequenas empresas? Você tem aqui, ó, e-mail em qualquer lugar, a qualquer momento. Você tem até 50 caixas postais, tá? 50 contas de Office 365 e cada mailbox com até 25 megabytes de autonomia, de espaço. Tá? Perdão, 25 megabytes de espaço para você mandar para cada mensagem. Então você pode, a cada e-mail que você pode mandar um e-mail de até 25 megabytes, com anexos de até 25 megabytes. E cada caixa postal pode armazenar mensagens, contatos, calendário de até 25 gigabytes, tá, pessoal? Cada mailbox com 25 gigabytes. Você tem aqui a segurança empresarial, que é o quê? É o FOP, Microsoft Firefront Online Protection for Exchange, que é a parte de segurança. Tá? Filtragem de spam, certo? Você tem e-mail e calendário, você tem Office Web Apps, dentro de profissionais para pequenas empresas, você tem acesso a Office Web Apps, você tem sites de colaboração, você tem SharePoint dentro. Pô, mas está falando de um plano básico? Sim, a Microsoft não vai tirar nenhum serviço porque é um plano básico. O modelo de licenciamento para planos P1 Microsoft te oferece todas as ferramentas. O que você não vai ter são alguns recursos desses itens, como o link, por exemplo. Não vai ter voicemail. Você precisa ter um plano E4 para você ter voicemail, porque daí você vai ter uma licença de link server que vai se integrar ao seu PABX para fazer ligações externas e etc., junto com seu link online. Vai ter uma implementação híbrida, tá? E a garantia de SLA, que é para todo e qualquer plano. Então tá aqui, ó, falando também para quem quiser acessar o site do office.com, fique à vontade. Do Office 365, lá tem bastante coisa para aprender também. Então aqui estão os itens. Vamos para o plano para médias e grandes empresas. Todos os serviços, tá? Aqui, ó. Só que aqui, qual que é o diferencial? Passou para o E3, você ganha o Office Professional Plus. Este é o diferencial do plano E1 para os planos E, tá bom? E1, E2, E3, que são os planos Enterprise, tá? Passou para Enterprise, ou seja, planos para grandes e médias empresas, você tem Office Professional Plus incluso sobre um modelo de licenciamento SaaS dentro de Office 365. Então você ganha aí todos os aplicativos Office, mais uma vez mostrando aqui. Aquela vez eu não mostrei porque eu estava compartilhando só o PPT. Então aqui eu vou mostrar, olha lá, Office 365, então tá lá, tá? Access, Excel, todos os aplicativos. Só não o Project Visio que está aqui, mas eu instalei e tenho licenças para eles.
separadas, tá? Exchange Online, SharePoint Online, Link Online, Office Web Apps. Tá bom? E aqui os planos, olha lá. Plano E1, E2, E3, o que inclui, o que não inclui. Tem a tabelinha prontinha lá no site do Office 365, tá bom? Como foi uma coisa que vocês me pediram agora. Então tá aqui, ó. Esse PPT eu posso disponibilizar. Se vocês quiserem, é só sinalizar aí pra mim, tá? Manda um e-mail, manda alguma coisa que eu disponibilizo aqui, ó. Aqui fala tudo sobre os planos do Office 365, tá? Olha lá, Bipost Translation. E como que tá funcionando isso hoje. Tá tudo explicado aqui, ó. Tudo que inclui e o que não inclui. Do P1 pro E3. E os planos K1, K2, K3? Como que funcionam esses planos? São os planos Kiosk Worker. Fechar aqui e mostrar para vocês. O plano Kiosk Worker, na verdade. Suporte, perguntas, requisitos do sistema. Deixa eu ver aqui. Avaliação, serviços adicionais. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Se eu não encontrar, não tem problema. O K1, K2, K3 são planos Kiosk Worker, são planos voltados para trabalhadores remotos. É aqueles que vão a campo, tá? Que não ficam na empresa, no escritório a todo momento. Que vai no cliente, que vai no fornecedor, que precisa de um e-mail esporadicamente, uma mensagem instantânea esporadicamente, mas não vai usar a totalidade do SharePoint, não vai usar a totalidade do link. Você contrata planos Kiosk Workers para esses funcionários, tá bom? Deixa eu tirar aqui o skill do link. Legal. Mostrei para vocês a integração do link, né, com o SharePoint. Eu vou subir um arquivo aqui, fazer uma coautoria rapidinho com vocês. Vou criar um site de SharePoint aqui bem rápido para você ver como é que é. Inclusive vou até abrir um aqui, ó. Vou abrir este site que eu criei, que é WSG, Windows Cyber Group. É um site de colaboração criado para pessoas que querem, dentro da organização, que querem estudar Windows Server. E aqui um site criado para pessoas de dentro da organização que querem estudar Office 365. Então é Office 365 Grupo de Estudo. O365G. Tá aqui, ó. Tá vendo? Eu configurei isso aqui. Então eu configurei através do navegador. Não precisei nem mexer com código. Ele é totalmente configurável. Configurei uma banner, configurei aqui o texto, configurei as objects que eu quero. Eu coloquei aqui postagens rápidas, ó. O Alex postou aqui, o Flávio postou aqui o que eles acham, os pareceres deles. Tem um calendário só para esse site de equipe, que é onde as pessoas podem colocar o que estão fazendo. Tá vendo, ó? Os documentos que eu compartilhei, tem o OneNote aqui compartilhado, tem os PDFs que eu subi. Ó, a presença aqui, ó, de novo, ó. Presente em toda a plataforma. Tá? Vamos pro outro site de equipe que eu criei. Ó lá. Tá aqui, ó. Outra banner, outros textos, tá aqui, ó. Outros assuntos. Discussão em equipe é um webpatch dentro da Ribbon. Se eu seleciono uma webpatch, aparece aqui minha Ribbon, ó, com todas as opções, igualzinho o Office. Minha faixa de opções aqui, ó, com os comandos. Tá? Então eu tenho aqui a parte de itens, a parte de lista de workflows. Eu posso conectar isso ao SharePoint Workspace, posso conectar isso ao Outlook. Eu posso abrir isso através do Windows Explorer, conectar com Access. Aqui, ó, o Access Services. Ó, o Visual Services. Ó, o Project Services. Eu não falei para vocês que é totalmente integrado? Então tá aqui. Eu posso editar isso no SharePoint Designer de forma de codificação para quem é dev. Pode personalizar mais ainda o site, deixar totalmente com a cara da empresa, tá? Os sites. Então tá aqui, ó, os itens subidos na biblioteca de documento. Uma coisa legal é o check-in e check-out de documento. O que é isso? Vou mostrar na prática. Vou pegar esse documento aqui, ó. Evaluate SharePoint Server 2010 Lite Pro, que foi eu que subi, inclusive, esses dias. Oh, não, subi dia 22 do 12. Eita, faz tempo, ano passado. Tá vendo? E vou vir aqui, vou fazer checkout. O que é checkout? Checkout é baixar um documento dentro de um site de equipe colaborativo. Ó, e ele já ficou com o ícone de checkout. Tá vendo? Inclusive vai mostrar quem que fez checkout. Ó, checkout para Maurício Casemiro, analista de suporte. Então isso quer dizer que ninguém pode mais alterar esse arquivo. Se alguém aqui vier tentar alterar o arquivo, vai aparecer a mensagem de que o Maurício fez check-out. Enquanto ele não fizer check-in, isso não vai funcionar, tá? Vai ficar somente modo leitura. Por quê? Porque muitas vezes eu faço vou fazer, dar um exemplo. Eu quero pegar um arquivo, um documento, e eu quero expor a minha ideia e passar para a equipe. Só que eu não quero que as pessoas alterem isso de um dia para o outro. Eu quero mostrar minha ideia completa, e isso leva um pouquinho mais de dias, não vai ser imediato que eu vou conseguir escrever tudo. E aí, quando o meu projeto estiver pronto, aí sim eu faço o check-in de novo, e aí as pessoas podem alterar o que quiserem. E isso vai servir nesses casos.
tá? Onde eu preciso primeiro fazer a minha parte para depois a pessoa ir lá e alterar. Não quero que a pessoa altere no meio da minha edição. Eu faço o check-in, faço o check-out. Olha lá, selecionei, vou fazer o check-in de novo. O documento torna disponível. Posso até adicionar um comentário do que eu fiz nesse tempo que eu estive no check-out do documento. Tá bom? Pronto, ó, atualizou. Tá vendo? Isso aparece para todo mundo como um ícone verde aqui falando novo, ou seja, tiveram alterações dentro do site, tiveram alterações dentro da equipe. Vá ver o que aconteceu, tá? Aqui, ó. Web Perks de links, tá vendo? Onde eu posso visitar alguns links importantes referente à empresa, referente ao departamento, tá? Documentos compartilhados, aqui as Web Perks também na parte esquerda da ferramenta, tá? Sei que está se estendendo aí, pessoal, mas já está terminando o nosso webcast. Está ficando um pouco técnico, né? Eu não quero passar muito porque é a visão geral, na verdade, uma visão comercial, mas eu quero passar o valor, o que isso influi, o que isso transforma, no que isso vai impactar dentro da organização para quem está utilizando ou vai utilizar o Office 365, tá? Deixa eu só ver aqui no meu rascunho do OneNote, no outro PC aqui, o que eu tenho que falar ainda? Já está bem explicado já? Acredito que é isso. A única coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte. Ah, tá, vou fazer só uma. Criar um site bem rapidamente aqui, só para finalizar mesmo. E fazer o fechamento aí para não estender muito. Eu não vou passar das 22, não. Passei tempo demais. Aqui, ó, quero criar um novo site. Ah, criei um novo departamento da empresa. O que que eu faço no meu SharePoint? Como que eu vou refletir isso no link no SharePoint, no Exchange? Eu venho aqui, ó, novo site de equipe, tá? Vamos supor que seja um site de, sei lá, eu vou criar aqui, ó, tá vendo? Eu tenho opções. Site de equipe. Eu tenho site de trabalho e tudo isso com as webparts próprias. Blog de equipe, tá? Site de trabalho em grupo, já com as ferramentas webparts certas. Banco de dados do web, da web de contatos, aqui eu conecto ao Access, conecto ao Excel, tá? E site de equipe, o Express, que é bem rápido. Então é padrão esse defaultzinho aqui. Eu vou criar um departamento, deixa eu inventar um aqui. Vou criar aqui compras. Não necessariamente o nome do meu site tem que ser o meu URL. Isso aqui é o meu domínio, visionsharedat.sharepoint.com. Então, eu posso, por exemplo, colocar o nome do site como compras e o meu link é que ele dá a sugestão. Mas o meu link, o URL, pode ser CP, que eu sei que é compra. Vou deixar maiúsculo, pronto, aqui, ó. Criei. Ele vai processar, vai provisionar e criar esse site de equipe para você. Deixar pronto. Pronto, foi criado o site. Olha que legal. Se eu voltar para o site de equipe raiz, vai estar lá, ó, compras. Aí eu posso criar aqui nesse, posso criar mais um link, linkar ele, tá vendo? Ó, compras. A partir daqui eu posso mexer no site como eu quiser. Só vir aqui em editar, através da própria interface, eu faço o que eu quiser, ó. Eu altero a imagem, eu diminuo, eu acrescento um calendário, eu acrescento documentos compartilhados, tá? Fechado? Agora outra coisa, vou vir aqui, ó, tá vendo na parte de cima superior? Aqui é o meu My SharePoint, é o meu perfil dentro do SharePoint. Poxa, mas você já não tem um perfil no Office 365? Tem, ele é sincronizado. Mas você vindo em meu perfil, você pode centralizar tudo o que você faz. Aqui é a intranet da empresa. Então aqui você coloca o que você responde, tá? Aqui no caso eu respondo para Link, para Office, para Office 365, Exchange, e assim vai. Se alguém procurar no SharePoint por esses itens, se alguém procurar por algum skill, por alguma habilidade dessas aqui, vai me encontrar na lista de relação como resultado, assim como eu fiz agora com o Rafael, tá? E aqui eu coloco, por exemplo, as associações, né? Os colegas, né? Que fazem parte. Aqui eu monto a minha rede. Ainda que aqui no link, por exemplo, na minha GAL, né? Que é a minha lista, meu catálogo global de endereço, que todo mundo sabe que tem no Windows Server, eu tenho todo mundo. Possibilidade de conversar com todo mundo que está disponível, que está ocupado, que está dentro da organização, pessoal interno, eu posso fazer a minha rede aqui. Veja, se eu sou de compras, e eu quero adicionar ao meu espaço de SharePoint apenas os colegas que fazem parte de compras também, que são funcionários do departamento de compras, eu faço aqui, tá? Então aqui eu tenho acesso a todos e a todas as informações mais rápido, tá bom? Na parte de colegas e visão geral, tenho todas as informações referentes ao que eu fiz, ao que eu subi, ao que eu postei, ao que eu atualizei. Aqui é o My SharePoint. Aqui, ó, eu posso atualizar também o que eu estou fazendo dentro do SharePoint. Assim como eu faço em link, eu também tenho o feed para usuários de SharePoint. Certo? Bom, pessoal, eu vou
compartilhar aqui. Só. Legal. Então tá aqui meu contato, tá? Para quem quiser entrar em contato, meu Facebook tá aí. Quem tiver dúvida, quem quiser fazer parceria, pessoal, tô aberto a propostas de parceria para materiais das comunidades técnicas. Pessoal que tá fazendo MVA aí, tem curso de Office 365 no MVA, tá bom? Tem várias apostilas. Opa, inclusive tem uma novidade que tá chegando aqui. Vocês estão conseguindo visualizar aí? Interessante. Estamos chegando, Learning 365. O que será, hein? Bom, não posso falar ainda o que é, mas para quem assistiu a Semana nas Nuvens com Office 365, com a Sara Barbosa e Fernando Andreazzi, para quem acompanhou todos os webcasts, pôde verificar que tem algo referente a Learning 365 lá, né? Quem quiser dar uma passada nos webcasts, dá uma olhadinha lá. Quem tiver curioso, só aguardar que daqui a pouco a gente vai ter notícias sobre isso aí, tá? Então assim, Twitter, arroba Maurício, underline Cass, LinkedIn tá aqui, barra Maurício Cassemiro, sempre Cassemiro, Cassie, tá bom? C de casa, A de amor, dois S de salada, um E de estrela. O MSN, que é o mesmo do meu blog, que é mcssc@live.com, e o blog, que é mcssc.wordpress.com. Quem quiser visitar, postar, comentar, fique à vontade, tá bom? Vai ter muito vídeo lá, webcast que eu gravo e coloco, o screencast que eu gravo e coloco lá no blog, que eu linko. E aí vai para o YouTube, vocês podem ter outros links lá também no YouTube de coisas sobre Office, material sobre Office, tá bom? Estou sempre no TechNet, pessoal da comunidade técnica, falando sobre Office 365, sobre Office, comunicações unificadas, produtividade, colaboração, plataforma de produtividade e colaboração Microsoft, Microsoft Online Services. Também no, de vez em quando dou uma passada no Microsoft Answers. Acho que é porque, por enquanto, eles não têm um canal voltado para o Office 365. Assim que eles tiverem, eu começo a participar mais, né? Mas tem de Office lá e de vez em quando eu vou lá, dou uma ajuda, respondo alguma coisa, pergunto alguma coisa. Acho que o legal é isso, a interação, né? Quem tiver propostas aí para a gente fazer, sei lá, um material junto ou alguma coisa do tipo, estou aberto a propostas, tá? E é isso, quero agradecer muitíssimo a participação de todos. Do Osmar, tá? O Osmar aí vai ser, com certeza, um grande nome em Office 365, tá? Despontando aí na tecnologia. Já vocês vão ver material do Osmar aí sobre o Office 365, aguardem, tá? Carla Pérez, que segurou até o final aí. Eduardo Sena, grande Eduardo Sena, com os posts aí de Windows Server. Ele está fazendo junto com uma turminha lá de MSP, MVP, bastante material de Windows Server para quem quer estudar HDCP, quem quer estudar AD e toda a parte de infra, tá? Quem quiser tirar a certificação M7PA e SA. Depois eu posto blogo para vocês lá os contatos do Eduardo e tudo mais. Rafael Bernardes, que não conseguiu segurar até o final, mas deu uma ajuda para a gente aí no começo. E o Rafael Conceição, tá? Para quem não assistiu agora, eu vou postar. Eu estou gravando isso no Camtasia e vou postar, vou renderizar agorinha, vou postar no YouTube. Quem não assistiu pode assistir, tá? Quem quiser adquirir Office 365, pode falar comigo, pode mandar e-mail, tá? Eu sou Microsoft Partner, certificado pelo MPN, parceiros Microsoft, e posso auxiliar vocês aí na parte de implementação, na parte da parte de deploy, na parte de pré-vendas, na parte de suporte, tá? O que vocês precisarem sobre Office 365. Muito obrigado pela participação de todos e até o próximo webcast.